Galo querido do coração, é o campeão dos campeões. Torcer pro Atlético é inexplicável, né? Porque é uma paixão muito grande. Só quem é torcedor fanático mesmo sabe a situação que é torcer pro Atlético. A torcida do Galo tem uma coisa que nenhuma outra tem, que é muita determinação, garra. Muita paixão, muito amor pelo clube e nenhuma outra torcida no Brasil tem. Galo é amor, não tem como explicar. Não existe significado, é uma doideira maior que existe no mundo. É amor, é sangue mesmo. E não é só o Galo, é viver o Galo, respirar o Galo e saber que tudo vai dar certo no final. Eu acredito! Eu acredito! Vai, Galo! Uma camisa do Galo, maravilhosa. Não, sério, Banco BMG, vocês tiveram a manha, cara. Aqui é Galo doido. Valeu, BMG! Outro cruzamento, lá dentro a cabeçada do... Você já imaginou sua vida sem este gol? Marcos Rocha, pro Ronaldinho no meio campo, passou pelo marcador. Você poderia não ter visto a magia acontecer. Ronaldinho entrou na área, levou pro pé direito, buscou o drible no canto! Gol! E como seria se você não tivesse assistido à genialidade do rei? Certamente, algumas conquistas seriam impossíveis sem esses gols. E como seria ficar sem ver esta imagem? Nossa história não seria a mesma sem o talento, a genialidade e a inteligência dos negros. A união entre o preto e o branco é a essência atleticana. Mas no campo social, este encontro nem sempre é pacífico. O negro ainda passa por situações de injúria e injustiça. Minha cor não me faz diferente de ninguém. Quero igualdade. A gente não deve ser discriminado. Não ser racista é pouco. É preciso lutar contra o racismo. Coragem e coração começam com cor. Eu sou isso, sou negro, índio, branco, eu sou pardo. Sou brasileiro e atleticano. O racismo é o oposto da identidade atleticana. Aqui é Galo. Não aceitamos nenhum tipo de preconceito. E aí, massa, beleza? Ótima tarde, aliás, ótima manhã para você, torcedor atleticano, ótima manhã para você, torcedora alvinegra. Sejam todos muito bem-vindos a mais uma transmissão ao vivo da TV Galo, no arroba Atlético pelo Twitter, também na fanpage do Clube Atlético Mineiro no Facebook e em nosso canal no YouTube, TV Galo Web. Transmissão ao vivo também, direto do telão aqui da Arena Independência, neste sábado, 14 de dezembro. Dia especial, dia de novidade, primeira edição do Soccer Galo. É uma experiência que o Clube Atlético Mineiro e o Galo Fã estão oferecendo aos torcedores atleticanos. E a gente vai falar até um pouco mais a respeito ao longo desta transmissão. Daqui a pouquinho, às 9 horas da manhã, teremos a primeira partida entre torcedores do Atlético. Serão três jogos nesta manhã de sábado. Um às 9, outro às 10 horas da manhã e o terceiro e último às 11 horas da manhã. Dois tempos de 20 minutos, 40 minutos de jogo e vários torcedores tendo a oportunidade exclusiva de viver um dia como jogador profissional de futebol. Torcedores que procuraram o galofan.com.br através dessa experiência
para poder entrar no vestiário, vestir o uniforme, entrar no gramado do Independência, participar de um jogo, viver o mais próximo possível o que os nossos atletas vivem nos campeonatos mineiros, Copas do Brasil, brasileiros, enfim. A partir de agora, todas essas informações, você torcedor atleticano, você torcedor alvinegra, vão conferir conosco aqui na TV Galo. E ao meu lado para esta transmissão está o Caio Freitas. Ótima manhã de sábado para você, Caio, bem-vindo. É um prazer mais uma vez tê-lo conosco. Bom dia, Pinel. Bom dia ao torcedor que já está nos acompanhando. E muito legal, né, essa oportunidade que os torcedores do Galo estão tendo, né, os sócios, de participar, né, jogar a bola. A gente sabe que é sempre bom, né, os peladeiros aí passam a semana inteira jogando bola, sonhando com esse momento, né, vestir a camisa do Atlético, pisar num campo oficial aqui na Independência. Estão acostumados a vir aqui para torcer, né, e ver os nossos jogadores fazerem história. Hoje eles têm a chance aqui de marcar um gol na Independência. Enfim, vai ser uma manhã, né, muito legal aí. Seis times, né, na verdade, né, vão jogar três jogos comandados por ídolos aí do Galo. Então vai ser muito legal de ver. Não sei se o nível técnico vai ser tão agradável, né, apesar que tem gente que sabe, apesar de peladeiro, sabe jogar bem, né, Pinel? Você sabe muito bem disso, porque você joga pelado do meu lado. Então vai ser muito legal aqui de acompanhar. E a gente está acompanhando agora na imagem a preleção dos ídolos que vão comandar esses torcedores esta manhã aqui na Arena Independência. Reinaldo e Éder Aleixo, simplesmente os dois serão os treinadores. Olha ali, o Reinaldo conversando com o time listrado. O Rei, time do Rei, vai ser o time da camisa listrada. O time do Éder Aleixo será o time do uniforme branco. Tá aí no detalhe para você. Será que a gente consegue acompanhar um pouquinho, né, dessas preleções aí do Reinaldo e do Éder? A Kika Branco tá lá no vestiário, acompanhando toda a movimentação, não é isso, Kika? Boa manhã para você, bem-vinda. É isso, Pinel. Bom dia a todos. Pois é, ó, clima de concentração aqui no vestiário. Vamos acompanhar um pouquinho aqui das palavras do Rei, aqui no time do Rei primeiro, time listrado. Esses jogos assim, se a gente deixar a bola perto do gol dele, é melhor do que ficar no... Porque a gente erra também, né? Então é melhor que a gente ficar a bola lá no campo dele. Dá um chutão, sai até o meio de campo, né? Não tem problema, o goleiro joga um pouco mais. E é tranquilo, jogar igual você joga aí, né? Capitão aqui, é o seguinte, como é que a gente vai escolher o capitão? Vocês têm alguma ideia? É o seguinte, capitão é quem... Pode ser o primeiro a se inscrever. É quem... Que dá menos chute na bola, o que der mais porrada. Ó, vou deixar um pouquinho de suspense aqui pra quem será o capitão, pra gente pegar um pouquinho aqui da preleção do Éder Aleixo. É o time de camisa branca. Aqui já tá, né, todo mundo certinho, já sabe a posição legal. Então, o que eu posso fazer pra vocês é boa sorte, porque a luz, se eu pudesse jogar também, aí sim seria bem melhor. Eu ia, entendeu? Eu sou diferente. Mas vamos divertir, nós estamos aqui. Agitando a preleção dos atletas, o Galo doido em ação, Caio. Imagina, né? Você vai jogar a bola, tem a preleção ali do Reinaldo, do Éder, não vai faltar motivação e instruções técnicas não vai faltar, né? Ainda chega o Galo doido ali pra agitar, então os caras entrarem dormindo nesse jogo aí, Pinel, a gente não vai entender não, porque a motivação foi alta ali. É todo mundo ansioso pra jogar no Independência nesse sábado, né? Mas é sábado 9 horas da manhã, vai saber o que essa turma aprontou ontem à noite, hein, Caio? Pois é, a gente não sabe... Né? Será que teve concentração? Ah, com certeza não teve concentração, porque o pessoal já tava ansioso pro jogo, então a concentração foi de outro jeito, a gente sabe. Agora, pelo menos, né, o tempo tá bem, a aqui, um tempo fresco mesmo, então os caras vão poder correr bem ali, né? Vai ser legal pra se divertir também. A gente sabe que, a gente viu quando o Reinaldo tava, né, falando ali na pré-eleição, os caras estavam prestando atenção, porque a gente sabe, né, apesar de ser uma brincadeira, uma pelada, todo mundo quer ganhar também, ainda mais num palco como Independência, né, tem a transmissão da TV Galo, o pessoal quer ganhar, fazer gol bonito pra depois, né, acessar o nosso canal e ver os gols lá. Aí que tá, né, você falou que a galera tava prestando atenção na pré-eleição do Reinaldo, eu não sei se eu estivesse ali em frente ao Rei, eu ia estar prestando atenção no que ele estava falando, ou se eu ia ficar ali deslumbrado, né? Porque é
um dos grandes nomes da história do Clube Atlético Mineiro. É um dos maiores ídolos do Galo. Então, se para aqui na minha frente o rei, eu acho que eu ia ficar desorientado, cara. Imagina essa turma que tá aí. É, e a mesma coisa com o Éder também, né? Imagina, o cara tá falando... É, realmente, acho que pra eles que estavam ali vivenciando aquilo, né? No momento que os caras estavam falando, eles não deviam nem estar prestando muito atenção, né? Nas instruções, mas desfrutando, né? Daquele momento de estar perto ali dos grandes ídolos da história do Atlético, né? Os caras que jogaram junto e fizeram história, né? Jogaram também na seleção junto, então... Mas assim, pra quem prestou um pouquinho de atenção, certamente vai tirar coisas importantes, né, pra poder jogar bem aqui, correr certo também, né, o Reinaldo tava falando ali, não adianta correr muito, tem que, né, pegar leve ali para não cansar nos 5 primeiros minutos, né, de pelada, de jogo. Não pode afogar, né, o cara às vezes se empolga, sai correndo igual um louco e esquece que tem que guardar o fôlego pro restante dos 39 minutos de jogo ainda pela frente. Mas aí as orientações já foram passadas pelos dois treinadores, teremos o time do Rei, teremos o time do Ed, que jogará de uniforme branco. Trio de arbitragem, a gente já mostrou há pouco ali, posicionando-se para entrar no gramado. Jogadores vão entrar também com mascotes, jovens torcedores atleticanos já se posicionando ali também para entrar em campo. E até neste momento ainda, né, vamos aproveitar só para resgatar uma imagem do vestiário antes da entrada dos jogadores, né? Jogadores que estão vivendo essa experiência, esses torcedores do clube, muitos deles sócios, chegaram ao vestiário e tiveram um ambiente preparado especialmente para eles. Tá aí as imagens, né? As equipes dividindo o vestiário de forma alternada, uma camisa branca, outra camisa listrada, personalizada. Uma experiência muito legal que a Galo Funk e o Atlético Mineiro oferecem ao torcedor. Você pode obter, inclusive, mais informações através do galofan.com.br e, quem sabe, até participar dessa experiência. São aí imagens recuperadas do vestiário 2 aqui da Arena Independência, preparado para recepcionar a primeira turma, porque daqui a pouquinho vai ter jogo às 10, também vai ter jogo às 11 horas da manhã. E você acompanhando ao vivo no arroba Atlético, no Twitter, na fanpage do Clube Atlético Mineiro e também em nosso canal no YouTube, TV Galo Web. Inscreva-se e ative as notificações para ser informado sempre que um novo vídeo for publicado em nosso canal. Tô vendo aqui à distância o trio de arbitragem posicionado, preparado para entrar em campo. Não estou vendo ainda os atletas. Onde estariam os atletas, Kika Branco? Os últimos ajustes lá antes de entrar em campo e destaque para as palavras do Éder e do Reinaldo, né, durante a pré-eleição. O Éder que propôs ali bastante diversão para a galera, que seja um dia de muita curtição, mas com seriedade, com concentração, porque obviamente ele quer vencer. E o Rei também decidindo ali, o capitão ouvindo também as palavras e conhecendo um pouco mais desse time, ambos pela primeira vez no comando, time do Rei e time do Éder. Vamos ver o que vai dar e daqui a pouco a galera está entrando em campo aqui. Eu que tô aqui. E aí, imagens do trio de arbitragem, aí o Vinícius é o árbitro do jogo, tá posicionado, tá até com a câmera ali, ó, para registrar imagens diferenciadas para esta experiência desses torcedores. Sobre o Éder e o Reinaldo, Caio, a Kika tava trazendo, aí a formação do trio de arbitragem, vai apitar o jogo o Vinícius Santos de Araújo, auxiliado pelo Ricardo Rodrigo de Paulo Almeida e o Adenilson Alves Teixeira, trio de arbitragem da Federação Mineira de Futebol. Esse duelo, Reinaldo e Éder, Rei sai na frente porque o Reinaldo já tem uma experiência como treinador. Você acha que ele já vai passar a perna no Éder por causa disso, Caio? O Reinaldo tem experiências até recentes, né? Aqui no estado mesmo, né? Treinou o Vila Nova recentemente. Tem mais experiência, né? Vamos dizer assim, nesse lugar, né? Do comando técnico. Mas o Éder também, né? Tem tido essa experiência muito próxima ali do treinador do time profissional, né? Participou ativamente da comissão técnica. Na verdade, desde o ano passado, né? Então, não vai faltar experiência pro Éder, que como jogador também tinha muito essa questão da liderança, né? Era um treinador
jogador a mais dentro de campo ali também, né? É, assim como o Reinaldo, sempre foram líderes técnicos e de influência mesmo no elenco. Então os dois sabem como gerir um grupo ali, né? Vamos torcer para que eles tenham facilidade, né, com os jogadores, que os caras ajudem eles ali também dentro de campo. A gente sabe que para craque, né, os craques como foram o Reinaldo, Éder, é sempre mais difícil, né? Vai olhar ali para dentro de campo, às vezes certas coisas parecem serem muito, muito fáceis, né, de fazer, mas não é tanto. Então vamos ver como é que vai funcionar isso na prática. Jogadores já estão ali posicionados à frente do vestiário, o trio de arbitragem só aguardando. Imagina a ansiedade, a expectativa desses jogadores para pisar no gramado da Arena Independência e viver intensamente esta experiência oferecida pela Galofan. Então vamos fazer o seguinte, vamos acompanhar, né? A entrada dos jogadores em campo, tá todo mundo ali perfilado, ansioso, na expectativa que eles poderiam entrar neste momento aqui, hein? Vamos lá, aguardando a entrada dos jogadores, Pinel, da comissão técnica, tá entrando em campo agora, vamos lá. Aí os jogadores posicionados para este clássico, time do Rei, time do Éder. E agora a gente vai para a execução do hino nacional brasileiro. E é um momento de expectativa, né, Caio? De apreensão, os torcedores, os jogadores. Dando, né, este momento que aproxima ao máximo, né, essa experiência, né? Você entrar em campo, você vestir a camisa do Atlético num jogo, num estádio grandioso como esse, é uma sensação talvez indescritível. Acho que a gente já viveu essa oportunidade, a gente já teve essa oportunidade, a gente sabe como é que é isso, né, Caio? É, legal demais, né? A gente viu que é experiência de jogo mesmo, né? Os caras chegam ali no vestiário, tá tudo prontinho ali com o nome deles, assim como no time profissional, né? No futebol profissional. E aí a entrada em campo, né? Visualizar esse gramado, tá em ótimas condições aqui, ouvir o hino. Então realmente é muito próximo, né, da experiência do jogo profissional. Muito legal, né? O Atlético poder proporcionar isso, né, aos seus torcedores, aos sócios também, né? Certamente vai ser uma manhã, né, de sábado, que não vai sair da memória desses atleticanos, porque é muito legal, né? Como eu falei no começo, jogar bola é sempre bom, né? Tenho certeza que todos ali têm a sua rotina, né, de semi-atleta, vamos dizer assim, de jogar uma pelada ali durante a semana. Agora, uma pelada, né, um jogo como esse aí, não é todo mundo que pode ter, não, né, Pinel? Muito legal mesmo. Mas é uma experiência que o torcedor pode vivenciar. E buscando mais informações no galofan.com.br.
quem não quer estar ali no gramado neste momento, como esses torcedores, vestindo a camisa do Clube Atlético Mineiro e jogando uma partida de futebol no estádio? Hino Nacional Brasileiro executado aqui na Arena Independência. As equipes agora vão se posicionar para a foto oficial. E a gente aproveita até para trazer as escalações, né? As escalações das equipes em campo neste momento aqui na Arena Independência. Vamos conferir na imagem aí para você, a tela, a escalação do time do Rei, a escalação do time do Éder. Time do Rei tem Hugo, camisa 1, 2 para Átila, Edson, camisa 3, Gão é o número 4 e o João Andrade é o número 6. Sálvio joga com a 21, 8 para Cássio. Lulu, camisa 11, Ricardo joga com a 7, Guilherme é o 13 e o 10 é o LV, este é o time do Rei. A escalação agora do time do Éder, com Papagaio, camisa número 1, 2 para Hugo, Metzger, camisa 3, Rony joga com a 4, Claudinei, número 6, Ocelli vai com a 8, 10 para Bertoni, Holgado, camisa 12, Júlio CS é o número 7, Romário com a 11 e Fabiano, camisa 9. Tá aí a escalação do time do Éder e também do time do Rei, no momento em que as equipes estão se posicionando para fazer ali a foto oficial do evento. Jogadores estão se posicionando, o time do Éder, time de branco, foto oficial neste momento. Tá aí a foto do time do Éder, é o Bomba comandando o time de branco esta manhã aqui no Estádio Independência. E agora a gente vai para a foto oficial do time do Rei, o time que joga com o uniforme número 1, listrado preto e branco, calções pretos, meiões pretos. Tá aí a foto oficial neste momento sendo registrada aqui na Arena Independência. A bola vai rolar dentro de alguns instantes. Aqui no outro, o time do branco sai na frente. Olha lá, já tá no trabalho de aquecimento ali, ó, Caio. Já tá com um tempinho de vantagem, né? Já começou o aquecimento ali. Vamos ver se isso vai fazer alguma diferença, né? Na hora que começar a partida. Pinel, o que eu acho legal também de destacar hoje, cara, é que acho que pela primeira vez a gente não vai reclamar com a arbitragem, viu? O árbitro é nosso amigo hoje, vai ali produzir imagens também pra TV Galo. Então é a primeira vez que a gente vai poupar a arbitragem de reclamações. Ou não, né? Se o Vinícius não colaborar, nós vamos cornetar mesmo. Aliás, não só o Vinícius, mas todos os atletas em campo hoje. Eu até já observei ali, ó, o camisa 2 do time do Éder, o Hugo. Ele parece o The Rock, rapaz. O cara é um brutamontes ali, ó. Ô, Caio, será que tem um futebol mais forte ali pra mostrar? Pois é, se eu estivesse jogando no time listrado, né, eu não entraria em dividida com ele ali não, viu? Parece que já tá posicionando ali na zaga ali, então vai ser complicado passar, viu, Pinel? Vamos dar uma passada ali no gramado, Kika Branco, pra conversar com os treinadores na manhã deste sábado. Kika Branco é contigo. Pois é, Pinel, tô aqui ao lado do Éder. Éder, bom dia, você que tá pela primeira vez no comando deste time, não conhece muito bem os atletas ainda, mas pela eleição ali, o pouco que você conversou no vestiário, o que deu pra sentir ali dos atletas? Olha, primeiramente ser treinador assim é ótimo, que você já tá aqui, já tem o time já escalado, já te colocou o time escaladinho aqui, não tem que mudar, a torcida não vai me chamar de burro por trocar um jogador errado, então treinador assim é ótimo, ainda mais sendo meu adversário o Rei, melhor ainda.
esquema tático seu para esse jogo hoje aqui? O que você pode falar? Ah, nós vamos jogar. Eu falei para os caras, olha, não tem, comigo não tem brincadeira não. Meu time é mais pegada, porque eu era um jogador assim. O Rei já é um cara mais habilidoso, o time dele é mais técnico. Então vamos brigar com os caras. O time do Atlético é assim, é raça. Então meu time é na raça. Tá bom, obrigada, tem, bom jogo. Não tem esquema não. O esquema é cada um pega o seu, chuta onde o goleiro não tiver e vambora. Tá certo, obrigada, valeu, bom jogo. Tá aí, Pinel, então, palavras do Éder, raça, vontade e diversão acima de tudo. Vamos ver. A estratégia do Éder é perfeita, né? Não tem que fazer alteração, não vai ter risco nenhum de ouvir cornetada de torcedor hoje, ô Caio. Não, tá numa posição privilegiada ali o Éder, né? Então, agora eu fico pensando, o Éder deu as instruções ali, será que alguém ousou discordar alguma coisa ali? Porque o cara sabe muito, né? Jogador de Copa do Mundo, fez um dos gols mais bonitos das histórias, né? Da história das Copas do Mundo, então, difícil. Pouco provável. E agora, o outro treinador ao lado da Kika, né, Kika? Pois é, Pinel, agora ao lado do Rei aqui, tá comandando o time do Rei hoje. Rei, você com toda a sua experiência, o que já deu pra sentir ali dentro do vestiário? O que você percebeu ali dos atletas já? O que você tá esperando pra esse jogo de hoje? Eu já senti o nosso time bastante motivado de vestir a camisa do Galo, né? Só Galo doido, nosso time, o esquema vai ser esse, dentro das características do Galo. Vamos pra cima. Correria e muita raça. Esquema tático, já tem alguma coisa aí que você pode adiantar? Olha, eu passei um esquema aqui para eles que é o seguinte, pode deixar a bola perto do gol do adversário. Tá tranquilo, se fosse, tá tranquilo. Aí pelo menos a gente não tem perigo de gol. Tá certo, bom jogo para você. Pinel, tá aí então a palavra do Rei, né? Já vimos que vai ser um jogo pegado aqui, todo mundo indo para cima. O que você acha? Eu acho que vai ser por aí também, viu, Kika? E tá tudo pronto para começar o jogo. O árbitro da partida já recebeu o ok da organização. Dispara o cronômetro, bola rolando aqui na Arena Independência. É o Soccer Galo e você acompanhando as emoções ao vivo pelo @ Atlético no Twitter, também na fanpage do Clube Atlético Mineiro no Facebook e em nosso canal no YouTube, TV Galo Web. Transmissão ao vivo também no telão aqui da Arena Independência. Bola solta para Ricardo. Ricardo já trabalha a bola de lado. Recuperação do time branco, time do Éder. Boa recuperação ali do Romário. Já trabalhou com o Bertone. Passe um pouco mais atrás, recebe o Ocelli. Ocelli com a posse da bola. Tenta a inversão, boa inversão. Mandou lá pro De Rock. É o Hugo. Ih, Hugo. A bola escapuliu, Caio. Faltou domínio pro Hugo nessa. É lateral pra equipe listrada, a equipe do Rei. Primeiros movimentos de jogo. Teremos dois tempos de 20 minutos aqui na Arena Independência. Torcedores do Galo se divertindo, vivendo uma experiência única através do Galofan. Troca de passes no campo de defesa. Boa finta do Ocelli. Passou pelo segundo. Boa jogada do camisa 8. Soltou para o Hugo. Hugo tentou abrir a jogada no campo de ataque. Recuperação da defesa. Olha só a categoria. Boa jogada. Disputa acirrada pela posse da bola. Fabiano. Ainda Fabiano, rolou de lado, aparece Claudinei para ficar com a bola. Encara a marcação, olha só, pedalou de lado para Fabiano. Fabiano protege, vem forte na marcação por ali o Lulu. Ainda Lulu contra Fabiano, recupera Lulu, quem sabe agora o contra-ataque, hein? Lulu pelo meio de campo, o passe funciona. Ih, rapaz, acho que está dormindo ainda. O LV, Lulu de novo. Olha a fita pelo círculo central. Deixou para o LV. O passe é lateral para a esquerda. Trabalha a posse de bola a equipe do Rei. Time listrado tentando atacar pela esquerda. A tabela não sai. E o jogo começa estudado, né, Caio? As equipes estão estudando quem é pior neste momento em campo. É isso, Pinel. Acho que é o jogo que eu tive mais dificuldade de descrever os primeiros minutos. Mas, assim, falando sério agora, né, a gente sabe que... Pra quem tá mais acostumado a jogar ali o futebol society, né, um futsal também, às vezes é mais difícil, né, pegar ali a velocidade da bola, a referência ali do gramado. Olha a jogada boa pela direita, Cássio, se esforça, opa, a bola tá mordendo! Meu Deus! A bola tá viva! E aí, Kika? Pinel, tô aqui pertinho desse lance, o que o camisa 8 fez agora, eu não conseguiria fazer, Pinel. Que coisa, hein?
E a troca de passes neste momento do time do Éder, o time branco. Romário, tem nome de craque. Opa, com a mão não vale, Romário. Assim não, hein. Recupera Lulu pro time listrado, o time do Rei. Bola solta no campo de ataque. Opa, caiu no gramado, é falta nele. É falta, falta pra cima do LV. Tá fortinho o LV também, hein. E é difícil de roubar o rapaz, né? Agora, primeira boa jogada ali do camisa 11 do time listrado, o Lulu conseguiu achar um bom passe ali, né? Já vai até se posicionando ali pra pegar a bola parada. Um dos destaques desse começo de jogo aí. É de muito longe a cobrança da falta. Lulu tá posicionado, concentração do garoto. Autorizada a cobrança, bateu direto pro gol. A bola sobre o travessão, vai pra fora. Companheiros aplaudem a iniciativa do Lulu, que arriscou de longe. Só não gostei muito da chuteira dele, viu, Caio? Não tá condizente com o uniforme, não. Qual que é a cor da chuteira dele? Não tô conseguindo identificar daqui. Azul? É uma cor azul, exatamente. É uma chuteira de segunda qualidade ali, né, Pinel? Mas Lulu tá bem no jogo, começou bem o jogo. Olha a saída arrojada do papagaio do gol. Papagaio também joga, rapaz. Recuperação do time do Rei. A jogada ali era do Átila. Átila soltou para Ricardo. A bola escapou e sai pela linha lateral. É lateral para o time do Éder. Na cobrança é Claudinei. E aí a falta cometida, falta sobre o Ocelei. Vem o time do Éder. Saída do Metzger. Tem nome de craque, um Metzger. Já abre o jogo lá pela direita. Bola solta no campo de ataque, Hugo. Vem cruzamento para a grande área, tranquilo para a defesa do Hugo. Não teve muito trabalho nessa, o Hugo. Lança para o campo de ataque, buscando o jogo. Opa, fora do lance ali, jogador caiu no gramado, pediu a falta. O árbitro mandou seguir, é lateral para o time branco, o time do Éder. Já cobrado. Domínio do Ocelli. Botou pra correr o Romário. Vai, Romário! Dominou, de costas pra defesa. Mais atrás o passe para Claudinei. Concentra muitas jogadas pelo lado esquerdo do time do Éder. Brigou por ali o Claudinei. Acabou cometendo a falta. Falta que favorece o time listrado, o time do Rei. Passados 5 minutos de jogo. E aí, Caio, tá gostando? Tô gostando, Pinel. Eu queria só fazer um comentário aqui sobre o Romário, camisa 11. É um dos caras que tá com o maior peso nas costas, né? Usa 11, Romário, 11 que também foi usada pelo Éder, a camisa do Atlético. Então, precisa jogar bem aí, né? O cara que começa no ataque ali do time de branco, né? Tem que representar bem, né? Os nomes que carrega hoje. E aí o impedimento marcado, deixa o menino jogar. Impedimento marcado, sei não, hein. Tá aí a lamentação do Lulu. Parecia em condição legal. Mas pra sorte do trio de arbitragem, não tem VAR neste sábado aqui na Arena Independência. Um sábado bem agradável, temperatura tranquila neste momento, e os jogadores se divertindo em campo. Domínio de bola do Rony. Já trabalhou com Claudinei, tentou a graça Claudinei. Vai brigar pela posse da bola, o Ricardo. Melhor ainda para o time branco, o time do Éder. Fabiano, apertado, teve que jogar atrás. Recebeu o camisa 10, Bertone. Inverte o jogo lá para o Hugo. É o De Rock do time do Éder. E aí afastou ali a defesa o João Andrade. Lulu conseguiu o drible pelo círculo central. Leva o jogo para a esquerda. Tenta atacar com perigo, a jogada é boa. Bola solta no campo de ataque, vem atacando o time do Rei. Bola solta na grande área, pode pintar a finalização, bateu pro gol! Gol do time do Rei! Jogado 7 minutos de partida aqui na Arena Independência. Gol marcado pelo Guilherme, camisa 13, encheu o pé, boa jogada pela lateral esquerda, entrou na área e não teve dó nem piedade
para abrir a contagem aqui no Horto. Um para o time do Rei, um para o time do Éder. Já já a repetição do lance. Enquanto isso, Caio Freitas. Um gol que sai na qualidade individual do Guilherme. Golaço, né? Recebeu um bom lançamento ali pela esquerda e resolveu tudo sozinho. Fez a jogada ali individual, né? Até esperava que ele fosse tentar o toque ali pro meio da área, mas tentou fazer o gol, né? E fez um belo gol, né? Um momento inesquecível, certamente, para ele aí. Guilherme, que também é um nome com história aqui no Atlético, né? Comemorou igual o Rei. Sonho de todo atleticano, né? Marcar um golaço desse e ainda lançar ali a comemoração do Reinaldo é sensacional. E pôde realizar esse sonho graças ao Galofan, ao Soccer Galo. 1 a 0 o time do Rei. E já tem jogador lesionado no time do Éder. Olha a chegada do time branco, o time do Éder. Bola solta, passa para trás. A finalização do Júlio. Parou na marcação da defesa. Quase, hein, Júlio? Continue tentando. Quem sabe na próxima. E o time branco já tá ficando desfalcado. Kika branco, tem jogador saindo por aí. Não tá dando aí pro Rony, hein? Kika branco acho que tá dormindo, Caio. E por enquanto vem atacando o time listrado, o time do Rei. Bola na grande área, chegada perigosa, sobrou para Guilherme de novo, tentou o drible, ganhou no pé de ferro, chutou em cima do Hugo. Defendeu arrojado o Hugo por ali e liga o contra-ataque. Júlio conseguiu o passe para Claudinei, arriscou de longe e o papagaio atento faz a defesa. Já sai jogando em velocidade aqui pelo lado direito, pois não, Kika? O jogo muito cedo, eu não estou acostumado. Você está falando que eu estou dormindo. Quem saiu aqui machucado foi o Rony, número 4, camisa 4 do branco, do time do Éder, mas ele já voltou, está tranquilo em campo. Agora, o gol do Guilherme, camisa 13 do time listrado, time do Rei, quem tomou esse gol foi o Hugo. O Hugo, que estaria defendendo outro time, mas eles inverteram. Não sei se você percebeu isso aí. Então, na verdade, ele trocou de time e tomou o gol. Não deve estar muito satisfeito, não. Nem um pouco, mas foi um golaço. E o time do Éder, que está de branco, está querendo um empate. E tem uma ótima oportunidade agora. Cobrança de falta, frontal à meta do papagaio. Está posicionado por ali o Claudinei. Pode ser o gol de empate. São 4 jogadores na barreira da equipe listrada, a equipe do Rei. Concentração, momento de expectativa. O Fabiano já deixou ali para o Claudinei bater. Cobrança autorizada, capricha. Claudinei bateu, colocado. Mas aí facilitou para o papagaio. Aí não, Claudinei. Tem que encher o pé, rapaz. Saída do papagaio. Estranha saída do papagaio, hein? Sai com dificuldades do time listrado. Mas ainda com a posse de bola. Por aqui, Ricardo. Já abre o jogo para Átila. O passe foi errado, recupera o time do Éder. Rosselli, ainda ele, o camisa 8, pedalou bonito. Vai se aproximando da grande área, Rosselli bateu pro gol, para fora do gol. E o papagaio patinou, Caio, quase que ele não chega. Os dois últimos momentos do papagaio no jogo foram para esquecer, né? A saída de bola terrível ali, depois quase tomou esse gol. Agora o Ocelli, né? Camisa 8 do time de branco, do time do Éder. Joga ali no meio, cabeça erguida sempre. Quase marcou um golaço aí. É um dos destaques do jogo agora também. Joga ali por trás, no meio. Tem muita qualidade para jogar. Vamos aproveitar para ver o gol do Guilherme. O gol único da partida até o momento. Já já para você que acompanha a transmissão, tá aí, ó. O Guilherme entrou na área pela esquerda, puxou para a direita, encheu o pé, rapaz. Que golaço do Guilherme. Tá vencendo o time do Rei. 1 a 0 jogados 12 minutos. 8 por jogar ainda nesta primeira etapa. E o time do Rei querendo mais, hein? Bola solta aqui na direita. Se esforçou, deu certo, Cássio. Volta a jogada um pouco mais atrás. Por ali está posicionado o LV. Já inverte o jogo, mas o Hugo tentou a interceptação. Melhor pro Lulu. Vem o time do Rei.
Perna esquerda para a grande área, bola direto para fora, só tiro de meta. Cobrou por ali o Hugo. Tentativa era com o Romário. Olha a jogada, que é isso? Olha o chapéu do Gão, rapaz. Que beleza a jogada ali do Edson. Levando o time do Rei pro ataque. E aí na sequência a finalização do LV direto nas mãos do Hugo. Bola solta para Romário, vai Romário. Como você destacou, né, Caio? Joga com grande peso nas costas. Na barriga também um pouquinho, não? Sim, tá com vários pesos aí, né? Agora, é interessante, né, Pinel, destacar que apesar de ser uma pelada, a gente já consegue identificar, né, algumas características nos dois times. É, o time do Rei é um pouco mais leve, né? Tem alguns, o Cássio, o próprio Guilherme também, jogadores que correm mais. E o time de branco mais técnico, só que também mais pesado, né? E numa pelada, assim, num jogo recreativo... É, às vezes a capacidade para correr fala mais, né, do que a própria técnica. E o time do Éder tenta até ensaiar boas jogadas, tem boa troca de passes, mas está pecando no último passe, né, Caio? Aquela finalização, aquela chegada para finalização, melhor dizendo, não está a ideal ainda. Por aqui o Hugo sai jogando, driblou dois jogadores do time do Rei. E conseguiu o passe para o Claudinei, que já vira o jogo para o Ocelli. Ocelli pelo meio, vai trabalhando a posse de bola. O time do Éder com o Fabiano. Fabiano buscou o Júlio na corrida. A bola foi um pouco forte, o Júlio está reclamando ali, ó. Tem que encostar mais. Pois é, dessa vez o passe do Fabiano foi errado, né? Agora é o que você estava falando, Pinel. O time de branco tem um toque de bola interessante, né? Alguns jogadores técnicos ali, como o Ocelli, o camisa 10, Bertoni também, já deu pra ver que sabe jogar. Agora tá faltando chegar um pouco mais, né, no gol ali, com condições de finalizar, né? Ainda não finalizou com tanto perigo. Olha a chegada com o Lulu, time do Rei, puxou para a esquerda, pode pintar um golaço! A bola passa à esquerda do Hugo! Com muito perigo chegava o time do Rei, por pouco não ampliava a vantagem. A equipe listrada, a equipe do Rei, está vencendo 1 a 0, 15 minutos jogados. Pinel. Pois não, Kika. Agora, ele teve a oportunidade aqui de tocar, né, tanto na direita quanto na esquerda, mas preferiu chutar, o gol não saiu, mas todo mundo quer fazer gol num jogo como esse. Destaque também, porque daqui eu consigo acompanhar aqui os torcedores, a expectativa não é só dos jogadores, mas dos familiares que vieram pela primeira vez para acompanhar, pais, tios, primos, amigos, enfim, nesse jogo. Então, todo mundo ansioso aí por uma vitória. E quem sabe agora, chegada perigosa, o time do Rei entrou na grande área, a bola sobrou para Edson! Não, Edson! Não pode perder uma chance como essa! Mas fica com o escanteio o time do Rei. Jogada perigosa, bem trabalhada. A tabela do Cássio com o Edson. Ganha escanteio o time listrado, o time de Reinaldo que está na frente. Jogados 16 minutos do primeiro tempo. Aqui na Arena Independência, 1 para o time do Reis, 0 para o time do Éder. Cobrança autorizada. Vem bola para a área. E aí tranquilo para fazer a defesa o Hugo. E solta bem o contra-ataque. Bola solta para Fabiano. É ele contra a marcação. Passou pelo Átila. Ainda Fabiano soltou a bola pelo meio. Chegada é perigosa do time do Éder. Grande jogada por ali do Bertoni, puxou para a canhota, tentou passe sobre a marcação da defesa, recupera, é raçudo, tem raça, a jogada ainda procede, mas na sequência o Metzger, nosso capitão e zagueirão alemão, acabou perdendo a bola. E aí melhor para o time do Rei, que já vira o jogo lá na esquerda. A chegada é boa, bola solta para Guilherme, estava impedido, o jogo parado. Irregularidade no ataque. Meu Galo BMG é uma conta corrente digital 100% gratuita e que gera receitas diretas ao Atlético. Basta você realizar movimentações bancárias usuais. Baixe o aplicativo Meu Galo BMG nas lojas virtuais dos sistemas Android e iOS ou diretamente no site galo.meubmg.com.br. Tiro de meta para a equipe do Rei.
E aí no detalhe, ó, o Rony segue sentindo um incômodo na coxa esquerda. Já foi atendido pelo departamento médico. Será que ele vai ter condições de continuar em campo, Kika Branco? Pois é, Pinel, ele tem demonstrado que está sentindo muito, ó, mas a bola está vindo aí, ele já se posiciona, então a gente não sabe o que, que é um pouco de charme, o que, que realmente está acontecendo, mas daqui a pouco eu vou pegar mais informações. Enquanto isso... Vem o time do Rei. Chegada perigosa do time listrado, bola sobrou para Lulu, puxou para a perna direita. O passe é lateral, apareceu por ali o Sálvio. Tentou a finalização direto nas mãos do Hugo. Pode completar a informação, Kika. Enquanto isso, na beira do gramado, Éder Aleixo gesticulando muito, reclamando. Olha a chegada do time do Éder, a finalização. Que golaço! E que golaço do Claudinei! Recebeu um passe com açúcar e com afeto. Bertoni deixou o Claudinei na cara do gol e bateu na saída do papagaio para deixar tudo igual no Horto. Agora na TV Galo, um para o time do Rei, um para o time do Éder. Que golaço, Caio! Lembrou-me as assistências do Casares, hein? Sim, bela jogada, né, do Bertoni, honrou a camisa 10 ali, né, já vinha se destacando no jogo, vai daí, Pinel. Chegando a resposta do time do Rei, bola solta na grande área, vinha o time do Rei, mas brigou, é valente o LV, acabou fazendo o corte, cede a posse de bola para a equipe do Éder, pode concluir, Caio. Concluindo, né, o Bertoni fez uma bela jogada, agora o tapa do Claudinei para tirar do goleiro foi sensacional, né. Um belo gol aí para empatar o jogo, com muita técnica, né, que foi a principal qualidade, né, do time branco nesse primeiro tempo. No momento em que apita, pela última vez no primeiro tempo, o árbitro da partida, fim de jogo no primeiro tempo, tá tudo igual no placar, a gente aproveita essa paralisação para ver o gol do Claudinei. Que gol, Claudinei, você tá jogando aí, ó, aproveita para olhar o telão agora, ó. Olha o seu gol aí, rapaz, que categoria do garoto. Camisa 6, Claudinei. Deixou tudo igual e saiu comemorando, cheio de estilo também, hein, Caio? Comemoração estilo Edmundo, né, quando jogava no Vasco ali. Fez várias comemorações também, né? A felicidade foi tanta que fez umas 3 comemorações ali, mas muito válido, né? Uma bela finalização ali. Eu só, claro, mérito total, né, do Bertoni, do Claudinei. Mas fiquei na dúvida ali qual foi o zagueiro que ficou ali fixo na marcação do time listrado. Acabou não saindo, né? Não colocou o atacante em posição de impedimento, né? Então, uma falha também ali do time listrado. Deu mole ali da defesa. O time listrado que fez um bom primeiro tempo, perdeu chances, né, de aumentar o placar e deu espaço para o time branco, que tem Bertoni, Ocelli, Claudinei, Fabiano, caras que sabem jogar também. E estão no páreo, né? Leva o empate para o segundo tempo. E a Kika Branco está ao lado de um dos destaques da partida neste primeiro tempo para bater um papo com a gente, não é isso, Kika? É isso, Pinel. Ao lado aqui do Claudinei, que não é Claudinei. Isso aí. O nome dele é Sullivan. Sullivan. Sullivan, colocaram o nome errado na sua camisa. O que aconteceu? Não, tive que fazer uma troca de um Claudinei que machucou, mas estou substituindo a altura, né? Inclusive com gol. Com certeza. Como é que é fazer um gol no jogo como esse? Um gol de empate, importantíssimo para manter o time do Éder vivo na partida. Bom, representando aí o time, meu técnico querido, né? E não tinha como por que não representar de uma melhor forma, né? Vestindo uma camisa do manto sagrado, representado pelo BMG, tinha que dar nessa, garra e gol. Tá certo. Agora, você se imaginou algum dia na sua vida vivendo essa experiência, jogando com a camisa do Galo e o Bomba te comandando ali na beira do gramado? Rapaz, não imaginei. E tem duas coisas que pode proporcionar isso. É o BMG e o Galo. Pro segundo tempo? Mais um gol do Sullivan, substituindo o Claudinei, e 3-1 time branco. Tá certo. Valeu, Claudinei. Não, Claudinei não. Sullivan, Pinel. Valeu, Kika Branco. 10 pro gol do Sullivan. 0 pra comemoração. Essa dancinha aí do Sullivan, sei não, hein? Não gostei muito. Caio, bom primeiro tempo. Primeiro tempo agitado, os torcedores, atletas em campo nesta manhã de sábado.
estão dedicados, estão dando o máximo para explorar e vivenciar melhor essa experiência, né? Sim, foi um primeiro tempo legal. A gente até deu uma cornetada aqui no começo, né, do jogo, mas depois foi melhorando muito, né? Alguns caras ali que tem muita qualidade para jogar, né, no time listrado. Guilherme fez um belo gol. O Lulu foi um dos grandes destaques ali, sempre pegando a bola no meio de campo, tentando organizar o time, né? Criar as jogadas de ataque. O time listrado poderia até ter feito, né, outros gols. O Edson perdeu uma boa chance ali na frente também. O time do Rei, né, chegando com muita velocidade, algumas boas tabelas. Só que o time de branco, apesar de ter um pouco de dificuldade física mesmo, né, conseguiu também jogar bem e chegar ao empate. E a Kika agora está com o autor do primeiro gol da partida na manhã deste sábado aqui no Horto. É o Guilherme, não é isso, Kika? É isso, Pinel. Guilherme, camisa 13 do time de Listra, que fez esse belo gol, primeiro gol da partida. Qual que é a sensação? Ah, sensação de muita felicidade aí, fazer um gol pelo time do Galo, era meu sonho de infância, sempre foi. E tamo aí, foi um lance de felicidade, a gente saiu rápido no contra-ataque, tive a chance de homenagear o Rei aí. Eu acompanhei essa comemoração, como é que é ter o Rei como seu técnico? Ah, é uma grande escolha, né? Tanto o Rei quanto o Éder foram sempre nossos ídolos, assim, desde criança. Tá certo, agora o time já voltando ali pro segundo tempo. Segundo tempo, agora nós vamos fazer mais um. O time vai fazer mais um e matar a partida. Tá certo. Obrigada, bom Obrigado. Jogo. Tá aí, ó. Todo mundo falando que vai fazer mais um gol. Então, se eles estiverem certos, esse jogo vai terminar empatado. O que vocês acham? Ô, Caio, vou repassar essa pergunta pra você, né? Pelo que você já observou nesses primeiros 20 minutos, é um jogo com perfil de mais gols ou você acredita que o empate vai ser o placar mais justo ao final da partida? Ah, acho que vai sair muito gol ainda nesse segundo tempo, até porque, né, na reta final ele vai bater um cansaço também, vai sobrar mais espaço. E além disso, né, os dois times têm qualidade, realmente tem jogadores que podem, né, fazer a diferença ali, né? Poderia até ter saído mais gols no primeiro tempo, algumas chances perdidas, mas gostei também da confiança ali do Guilherme, né? Falou que vai fazer mais um gol. Legal isso também, né? Não tem preocupação com a imprensa, então pode prometer gol, pode provocar, tá tudo liberado. Chamou pra si a responsabilidade. O camisa 13 do time do Rei, o Guilherme. Quero ver, hein, Guilherme? Tem mais 20 minutos para balançar as redes mais uma vez. Quase tudo pronto por aqui, para o reinício da partida. Jogadores vão se posicionando no gramado. O time do Éder, de uniforme branco. Time do Reinaldo, com uniforme listrado. Está 1-1. E você acompanhando ao vivo o torcedor atleticano, o torcedor alvinegra, no arroba Atlético, pelo Twitter, na fanpage do Clube Atlético Mineiro, no Facebook e em nosso canal no YouTube, TV Galo Web. Transmissão ao vivo também no telão, aqui da Arena Independência. Bola solta, tá rolando, começa o segundo tempo aqui no Horto e já recupera a posse de bola a equipe do Rei. Vem trabalhando por ali o Bertone. Boa jogada, Lulu. Puxou para a perna esquerda. Tentou o drible. Boa recuperação ali do Rony, que parece que está inteiro. Voltou para o time listrado. Bateu para o gol. A bola passa à esquerda do Hugo. Vai para fora, é só tiro de meta. O Lulu tá buscando esse gol, hein, Caio? Tá buscando, tá jogando bem. Tá lembrando o Lulu Santos cantando, Pinão. Tá jogando tão bem quanto o Lulu Santos canta. Daqui a pouco marca um gol ali, vai falar que é o último romântico. Como uma onda no mar, essas coisas aí. Ô Caio, eu não tenho o que falar depois disso. Ah, mas o Lulu criou uma boa chance ali, né? Tá merecendo o gol. No primeiro tempo já tinha sido um dos destaques e agora quase logo no primeiro lance, né, faz o gol ali. E vem a chegada do time branco, o time do Éder. Tá buscando a virada, vinha buscando a virada. Recuperação do time listrado. O time do Reinaldo. Guilherme, autor do gol até aqui. O passe errado. Recupera Lulu. Mais atrás a bola trabalhada. Sálvio abre o jogo de lado pela direita. Arrisca a inversão, bola solta para Ricardo. Ricardo consegue o drible. Opa! O outro pegou falta do Ricardo. Ele não se conforma com a marcação do trio de arbitragem. Ficou na bronca ali o Ricardo, hein, ô Caio? Pois é, e sempre tem isso também, né, Pinel? Uma das coisas mais legais do futebol é reclamar com a arbitragem. Ele acho que descontou a raiva também com os árbitros dos jogos do Atlético profissional, né? E vem respondendo o time do Éder. Fabiano encaixou um drible bonito pela direita, vem cruzamento. Corte parcial da defesa, o Edson. Tava lá para salvar
o papagaio. Sálvio. Jogada arriscada. Cometeu a falta. Aí não, Sálvio. Aí não é lugar de brincar, rapaz. Olha o que você fez. Falta perigosa para o time do Éder. O Éder bem que podia entrar em campo para bater essa, hein, Caio? Se entrasse, seria gol, certamente. Ainda mais naquela posição ali. Não tem nem graça, né, pro Éder. Agora, quem vai bater ali, me parece o Acelli, né, que tem qualidade também. Vamos ver se ele corresponde isso na cobrança de falta. Papagaio coloca só três jogadores na barreira. O Acelli autorizado. Bateu colocado pro gol! E o gol! Time do Éder é a virada! O Celi, aos 3 minutos de jogo no segundo tempo, vira o placar pro time branco, o time do Éder. Cobrança magistral de falta e nada mais digno do que um gol de virada da equipe do Éder em cobrança de falta, Caio. Pois é, correspondeu às expectativas do professor, né? O Acelli, que também um grande destaque, bela batida, né? Acho que o goleiro, com todo respeito ali, contribuiu um pouco, né? Poderia ter alcançado a bola, mas também foi uma bela cobrança, né? O Acelli também vivendo um momento inesquecível, foi comemorar ali, certamente com sua família também, né? Porque merece um belo gol de falta de um dos grandes destaques desse primeiro jogo aqui no Independência. É a virada do time do Éder. Vamos ver esse gol de novo. Vamos ver como é que foi esse gol. Golaço do Acelli, cobrando falta aqui na Arena Independência. Olha a categoria. Papagaio, se prepara que vem mais chumbo. Fabiano recebe, entra na grande área. Passou fácil da marcação, Fabiano bateu cruzado. Corta a defesa da equipe listrada. Se atrapalhou por ali, brigou no ataque o Júlio. E ficou no gramado, do jeito que ele chutou, ele ficou. Mas já tá de pé, né, Kika Branco? Tá de pé, Pinel. Agora, no lance do gol, o papagaio ficou preso aqui, praticamente, no fundo da rede, Pinel. Não conseguiu nem mexer. Golaço do Ocelli, mostrando que o time tem mesmo a cara do treinador, né? Papagaio não pode ficar preso. Free, papagaio! E vem o time do Éder. A bola solta para Fabiano, já passou a linha do meio de campo. Fabiano encara a marcação, faz o breque. Consegue o passe pro Bertoni, tem qualidade, o camisa 10 do time do Éder. Já trabalha ali com o Júlio, devolveu para Bertoni, pode até bater pro gol. A bola escapou ali, ainda tem o domínio. Encara a marcação, vai ganhar o lateral pelo lado esquerdo. Já dá sinais de cansaço. O Bertoni por ali, hein, Caio? Com ainda 15 minutos por jogar neste segundo tempo. Pois é, 15 minutos por jogar, mas 25 já, né? De tempo corrido, então certamente vai começar a bater o cansaço na galera ali. E o jogo vai ficar mais aberto. Agora, segundo tempo, o time do Éder voltou muito melhor, né? Domina as ações até agora. E vem cruzamento para a grande área. Papagaio na pequena área faz a defesa e sai jogando com as mãos. Põe o Lulu para correr, mas saiu jogando errado. Recupera o time do Éder. Vem para a disputa para acertar a casa. Por ali o Cássio. Ainda Cássio pelo círculo central. Abre o jogo para Lulu na direita. Lulu vai ganhando espaço. A chegada é perigosa. Entrou na grande área. Lulu puxou para a canhota. Pode pintar o gol! Na trave! Ele está buscando esse gol desde o início. E mais uma vez foi impedido. Bola na trave. Ele não se conforma. Ele não abaixa a cabeça, Lulu. Seu gol vai sair, garoto. Mas que jogada, hein, Caio? Já tá merecendo, né? Tá faltando um pouco de sorte pro Lulu. Agora fez uma bela jogada. Desceu bem ali pela direita. Cortou bem, fez quase tudo certo, né? O chute acabou saindo um pouco ali, né? E pegou no pé da trave. Mas quase o time listrado chega ao empate num momento difícil, né? No jogo que o time branco começa a jogar com mais confiança, chegar bem, mas o time listrado tá no jogo ainda, né? Tem jogadores rápidos. É, quem começou a jogada, né, foi o camisa 8, o Cássio, que também tem velocidade, sabe jogar. Deu um belo passe ali pro Lulu, que quase marcou. Lulu, olha pro telão agora. Olha o lance em que você quase marcou o gol, olha. Puxou pra canhota, tirou do goleiro e acertou a trave. Um pecado essa bola do Lulu não ter entrado.
Enquanto isso, o jogo segue paralisado aqui na Arena Independência. Tem jogador caindo no gramado, acho que o Rony, mais uma vez, dá sinais de que não está dando conta de permanecer na partida. O Rony, que é um guerreiro, ele que está jogando no sacrifício desde o primeiro minuto, tentando se manter em campo para viver melhor essa experiência, para aproveitar cada instante. Mas a parte física ali não está ajudando muito não, hein, Caio? Uma pena, né, Pinel? Porque certamente com muita expectativa para chegar aqui hoje jogar e acabar sentindo, né? Ele tenta ir até o limite mesmo, apoiado ali pros seus companheiros, mas tá difícil, né, de continuar no jogo. A gente sabe que não é fácil, né, se manter fisicamente ali. Fica complicado, né, porque às vezes nem compensa tanto, né, continuar em campo. Você não consegue dar um pique ali para chegar na bola, pode até prejudicar a equipe, mas parece que vai tentar novamente continuar no jogo, Rony. O Rony é guerreiro, o Rony é raçudo, o Rony é galo. E vem o time do Éder, Fabiano, encara Sálvio. Sálvio cometeu a falta que resultou no gol do Ocelli. Tem que ficar atento ali, não pode dar essa bobeada não. Fabiano joga a bola pro meio. Apareceu por ali o Rolgado, já trocou de lado para Romário. Tô sentindo que o Romário ainda não apareceu bem no jogo, hein? Bola solta na esquerda. Bola recuada pro Rolgado. Bateu pro gol! Papagaio! Tava atento para fazer a defesa. É escanteio pro time do Éder, que fez a virada e tá querendo mais, Kika Branco. Pois é, no primeiro tempo o Éder reclamava muito, Pinel, e agora ele tá mais satisfeito, curtiu a virada, virada com um gol de falta, estilo bomba, e ele continua ali no meio do campo orientando, tá quase entrando dentro do gramado, aliás ele entrou. Segue com você, Pinel. Tem escanteio, bateu pra grande área o Bertone, o desvio de cabeça, Fabiano, é outro que tá buscando gol, hein? E quase, quase balançou as redes. Olha aí o Guilherme, prometeu o gol, quero ver. Bola solta, condição legal, é pro Cássio. Vai, Cássio, você e o Hugo. Bateu pro gol. Hugo defendeu, defesaça! Salvou o gol do Cássio, salvou a equipe do Éder. Cede escanteio, que jogada, hein, Caio? Que jogada, uma boa saída ali rápida, né, do campo de defesa. Cássio, com sua característica principal, né, velocidade, faltou a finalização, né? Acabou tirando pouco ali do goleiro Hugo, que conseguiu um toque primordial ali para tirar a bola do gol. Lulu trabalhou de lado, apareceu por ali Ricardo, bateu pro gol! A bola sai, é só tiro de meta. Tiro de meta para a equipe do Éder, que está vencendo por 2-1 de virada na marca dos 10 minutos de jogo neste segundo tempo. E você acompanhando tudo ao vivo na TV Galo, no arroba Atlético, pelo Twitter, na fanpage do Clube Atlético Mineiro no Facebook e em nosso canal no YouTube, TV Galo Web. Inscreva-se e ative as notificações. Vem atacando por aqui o Bertone. Tem qualidade o camisa 10 da equipe branca. Já toca passes com Fabiano. A jogada é boa pela direita. Conseguiu o drible na grande área. Recupera a defesa do time listrado. Bola solta para Lulu. Lulu abre para Cássio. Aqui pela esquerda tem espaço. Camisa 8. Ainda Cássio. Arriscou de longe. Defendeu o gol. Abusado o menino Cássio, percebeu o Hugo adiantado, chutou de longe, quase, quase fazia um gol de placa, Caio. Uma bela jogada, né, tanto pela ousadia, né, do Cássio de tentar o chute de tão longe, pela recuperação do Hugo também, que fez uma bela defesa. Escanteio cobrado, bola solta aqui com o LV, bateu direto pro gol e o Hugo encaixa. Tá bem no jogo o goleirão do time do Éder. Aí não pode elogiar, né? Aí ele vai e joga a bola pra fora. Não, aí você me quebra, Hugo. Não faça isso com esse narrador. Lateral pra equipe listrada. Apesar da reposição, tá bem no jogo, né? O Hugo já evitou, fez duas defesas difíceis agora, né? Evitando o empate do time do Rei, né? Que melhorou no jogo, né? Consegue chegar bem ali, principalmente com o Cássio, que cresceu muito nesse segundo tempo. Tá voando o menino Cássio, camisa 8 da equipe listrada, a equipe do Rei. E aí, deixa eu fazer uma graça por ali. Pois não, Kika? Essas jogadas do Cássio me fazem lembrar o nosso Cássio, né? Da comunicação, que joga muito futebol também. Igualzinho. Não vou nem comentar, né? A qualidade. Olha a tentativa de bola enfiada para o campo de ataque.
pegou mal na bola, chutou mais grama do que bola. E aí ficou fácil ali pro Papagaio fazer a defesa. Saiu da grande área para fazer a defesa, agora sim vai usar os pés. Vira o jogo aqui na esquerda pro Lulu. Com muito espaço, Lulu controla a bola pelo lado esquerdo. Guilherme, tá devendo, hein, Guilherme? Vou cobrar você até o fim, rapaz. Conseguiu o drible, vai, Guilherme. Vai pra cima da zaga. Ainda Guilherme, boa jogada do Guilherme. Antecipou demais a bola. Vou te cobrar, viu, Guilherme? Trabalhando por aqui o Sullivan, que não é Claudinei, é Sullivan, né? Dúvida já solucionada conosco aqui na cabine. Kika Branco trouxe essa informação no intervalo da... E por aqui segue o jogo. Olha a jogada, Guilherme tentou o passe, perdeu. E aí a recuperação. O Ocelli botou ali o Bertone para correr. Bertone, tem o Júlio, prendeu a bola. Ainda Bertone, jogada individual. Que belo drible, bateu pro gol. Pra fora do gol. E se lamenta bastante o Bertone. Merecia o gol, Caio. Merecia, fez quase tudo certo, né? Na finalização acho que ele deu mole ali. Poderia ter tocado no outro canto. Tentou tocar no mesmo canto. Deixa eu dar uma pausa aqui, e acabou perdendo, né? O Júlio ali ficou reclamando também, camisa 7. Pediu o passe, mas acho que foi uma boa jogada do Bertone, né? Faltou só a finalização mesmo. É a resposta do time do Reinaldo. Lulu recebeu pela intermediária, tentou o passe, a bola desviada pela defesa. Ficou tranquilo ali pro Hugo fazer a defesa. A galera tá jogando aqui, Caio, mas tem outra turma se preparando para entrar em campo daqui a pouquinho. Vamos dar um pulo ali no vestiário, saber como é que tá a preparação dos outros atletas. Olha aí, ó, mais uma equipe que vai jogar. Ô, rapaz, é o Farinha. Olha quem tá ali, gente. Daqui a pouquinho mais uma partida aqui na Arena Independência. Um outro grupo de torcedores terá a mesma oportunidade que esses atletas estão tendo aqui neste momento no Horto. Vamos voltar para a partida, porque por aqui ataca o time do Éder. A jogada trabalhada pela lateral esquerda. Bertone! Boa bola! Não! Tá impedido! Impedimento marcado. Saiu comemorando, mas não tava valendo, não. Tá pedindo o VAR ali. O Sullivan. Ô, Pinel. O Sullivan. Não dá, não, Sullivan. Diga, Kika. O Sullivan tá lembrando alguém que fez gol, saiu comemorando, nem viu a arbitragem dando impedimento e depois fica chamando o VAR toda hora. Quem foi? Não vou nem comentar, Kika, né? Porque tem gente que faz gol, comemora, fica na bronca. Você sabe quem é, né, Kika? Já já você responde, porque por aqui vem a equipe listrada. Bola solta pra... Cadê seu gol, Guilherme? Lançou na grande área. A chegada perigosa, conseguiu a devolução. Vai pintar pra Guilherme na grande área, evita a saída. Tentou a caneta. Tá abusado o Guilherme também. Tá querendo o jogo. Recuperou o Guilherme. Vai, Guilherme. Boa jogada pela esquerda. Encarou a marcação do De Roque. Mandou na grande área. Dá o soco, Hugo. E aí liga o contra-ataque. É aí que mora o perigo, corre Sullivan na raça, na vontade. Vem o time do Éder buscando o terceiro gol, se aproximou na grande área, faz o break, ainda Sullivan busca a melhor opção, rolou um pouco mais atrás, ajeita a bola por ali, com muito carinho encara a marcação, mas o passe, que passe foi esse, Romário? Jogou na fogueira, deu sorte que o Fabiano ajudou. E aí o Hugo faz a boa inversão de jogo. Encontra Bertone lá pelo lado esquerdo. Ele domina com qualidade. Ainda Bertone olha para a grande área. Botou com o pé direito. É para o Júlio. Tentou o passe de primeira. Recuperação do time listrado. Domina Cássio com qualidade pelo círculo central. Abre o jogo na direita. Recebe de volta ainda Cássio. E ó, Bertone morreu, hein? Não dá mais para o Bertone. 16, faltam só 4 minutos, tá, Bertone? E vem o time listrado. Boa bola do LV para Cássio na grande área, pintando a triangulação. Aparece Hugo para fazer o corte. Me lembrou Leonardo Silva nessa. Chutão para fora, jogou sério. Não quis saber de brincadeira se é de escanteio. Pode ser uma das últimas chances da equipe listrada de buscar o gol de empate. O time do Éder tá fisicamente pior em campo. Time do Rei atacando é só pressão. Lulu recebeu na grande área, bateu colocado. A bola passa à direita da meta do Hugo. É só tiro de meta. Caio Freitas, reta final de jogo aqui na Arena Independência.
Acho que a chance do time do Rei buscar o empate, né, justamente nessa queda física, né, já esperada, é claro, do time do Éder. O pessoal já não volta com tanto afinco, principalmente os caras da frente ali, o Bertone, o Júlio também. Então vai ficando mais perigoso, né, o jogo para o time de branco. Agora, o time listrado perdendo muitas chances, né, Pinel? Pode ser castigado por isso aí. Já teve algumas chances que o Hugo afastou, outras jogadas agora o Lulu acabou chutando pro alto, né? Então, não dá, né? Quem não faz, toma. Pinel. Mas o time listrado, pois não, Kika? Você comentou aí agora há pouco, faltam apenas 4 minutos, mais 4 minutos. Segue aí a jogada. Olha a chegada, Cássio dominou, bateu pro gol. Hugo faz mais uma grande defesa. Na finalização do Cássio, chegada perigosa. Tava atento o camisa 1 da equipe do Éder para salvar mais uma. Tá se tornando o nome do jogo, hein, o goleirão do Éder. Tem escanteio a equipe do Estrada, a equipe do Rei. Cobrança autorizada, a bola viaja para a grande área. Hugo encaixa firme, faz a defesa e já tenta ligar o contra-ataque. É na velocidade, era para o Bertone, a bola muito forte. Vai sobrar por ali para o Gão. Gão deixa para Papagaio. Sai jogando com os pés, trabalha com Andrade. Também conhecido como PH. Muito parecido o Andrade, até no futebol também com o nosso amigo PH. Olha a jogada do Cássio, boa bola, pode pintar o gol de empate, confusão na grande área, opa, cadê o pênalti? Cadê o pênalti que o juiz não deu, Caio? Pira, eu não achei que foi pênalti não, viu? Acho que foi na bola ali, depois teve o toque, mas acho que foi normal. Não, tem que dar pênalti. O Pinel tá torcendo pra alguém porque só ele reclamou e só ele viu esse pênalti. Nem não, tem que ter pênalti, eu quero ver a rede balançando. Tem que ter gol. Tem que ter alegria, tem que ter vibração. Olha aí o lance pra você de novo, ó. Você que tá acompanhando o telão, tem VAR sim, ó. Olha aí o lance pra você, vamos ver se houve pênalti ou não. Olha, rapaz, não sei não, hein. Lance polêmico aqui na Arena Independência. O jogo segue, vem o time do Rei buscando o empate, é valente. São, olha a raça do Rony, raça do Rony. É guerreiro, hein? Mesmo com dores na coxa esquerda, segue em campo. Dá a vida pelo time do Éder, pela camisa do Atlético que ele está vestindo. Um herói em campo hoje, né? O Rony o tempo todo sentindo lesão e jogando ali atrás, né? Sempre complicado também, porque se passar, deixa o time em situação complicada, mas ele se virou bem. Mas o time do Rei acredita, dá tempo ainda de buscar o empate, boa finta, jogada pela direita, já solta no meio, a bola perigosa, Ricardo bateu pro gol, pra fora do gol, tem que caprichar um pouquinho mais, Ricardo, aí, não há tempo pra mais nada, vitória do time do Éder, 2 para o time do Éder, 1 para o time do Rei, jogadores agora se cumprimentam no gramado, muitos ali exauridos, né? Tem galera ali que despencou no gramado também, né? Aproveitou pra rolar ali, porque 40 minutos correndo não é pra qualquer um também não, hein, Caio? Não é não, agora é uma semana, né? Com o corpo todo doendo, vai ser difícil se recuperar, mas certeza que valeu a pena pra todo mundo ali, né? Até mesmo pro time do Rei, que acabou perdendo, mas fez um grande jogo também, né? Belas jogadas, alguns grandes destaques, né? O Guilherme, que acabou não fazendo o gol que prometeu, merece uma corneta por isso, mas também fez um belo gol. Cássio e Lulu também fizeram bons jogos. E claro, também, né? O maior destaque para o time branco, que conseguiu uma bela virada com belos gols, né? Os dois golaços que fizeram, né? O Sullivan e também o Ocelli. Então, foi um bom primeiro jogo, né? A gente até começou cornetando, duvidando um pouco da capacidade dos nossos amigos ali. Mas eles fizeram a gente queimar a língua aqui, viu, Pinel? Não esperava um jogo tão bom, não. Vamos aproveitar para ver os gols dessa partida. A vitória do time do Éder sai na frente para cima do Rei, o Éder. E você ainda dizia, Caio, que o Reinaldo levava vantagem porque já foi técnico. Olha aí o primeiro gol da partida. Guilherme abriu o placar para a equipe do Rei. Que golaço do Guilherme. Mas falou demais, ficou devendo, viu, Guilherme? Vou cobrar esse gol até o ano que vem. Comemorou igual o Rei, bela homenagem dele. E aí o gol de empate, cobrança de falta. Aliás, esse é o segundo gol, né? Este foi o gol do Ocelli, já no segundo tempo, o gol da vitória. Bela cobrança de falta do Ocelli para garantir a vitória. Tá faltando o gol do Sullivan.
Mais uma vez para você o gol do Ocelli. O segundo gol, o gol da vitória do time do Éder. O gol da vitória do time do Éder tinha que ser uma cobrança de falta. Acho que ficou de bom tamanho isso, né, Caio? Sim, tudo a ver, né? Uma bela cobrança, né? Tá certo que a barreira não pulou também, mas o Ocelli muito bem. E aí o primeiro gol, né? O gol marcado pelo Sullivan, que não é Claudinei. Bela assistência do Bertoni. E saiu comemorando igual o Edmundo. Nota 10 pro gol, nota 0 pra comemoração. E aí os jogadores deixando o gramado. A Kika Branco tá ali posicionada até pra fazer o registro na saída de campo com os atletas que vivenciaram essa experiência única nesta manhã aqui na Arena Independência. Passar a bola para você, Kika Branco, que tá aí aguardando a saída dos jogadores. E é o Lulu que tá aí do seu lado, né, Kika? Pois é, Pinel, é o Lulu que deu trabalho hoje pro time adversário, tentou, mas o gol não saiu e a vitória não veio. Infelizmente, não saiu o gol, mas o que vale é a experiência. Foi muito bom estar com muito atleticano aí, envolvido. É, ídolos nossos como Reinaldo, Éder. A experiência que vale, mas foi um bom jogo, deu pra cansar. Agora, deu vontade de jogar de novo? Vai querer jogar de novo aqui na Independência? Claro. É muito bom, o campo muito bom. É, mas daqui uns anos também nós vamos ter nossa casa, né? Aí, quem sabe, também vai poder estrear lá. Tá certo, obrigada. Valeu o esforço do Lulu aí, que lutou até o último minuto, mas não conseguiu a vitória. Pinel. Pois não, Kika. Deixa eu aproveitar, não vou nem te dar a chance. Vamos falar aqui com o Rony, o nosso guerreiro. Rony, sentiu ali muitas dores desde o início do jogo, mas mostrou a raça, a vontade do atleticano, não desistiu. É, infelizmente, senti uma fisgada no começo do primeiro tempo. Tem muito tempo que eu não jogo, tô fora de forma, dá pra perceber. Mas eu não podia deixar de vir aqui jogar pelo Galo e não dar a raça que o Galo merece. Então, pelo Galo, pela queda das Marias, raça, aqui é Galo. Como é que é sair com essa medalha, vestir a camisa do Atlético, defender o time do Éder? Ah, é uma sensação, assim, única. É, nunca passou pela minha cabeça que um dia eu podia estar aqui com a camisa do Galo, pisando no estádio de Independência e sendo assessorado pelo Éder Aleixo ainda, que é meu ídolo junto com o Reinaldo. Então, assim, vai ficar para sempre gravado na minha memória, não vou esquecer nunca. Muito obrigado ao Atlético Mineiro, ao Galo Fã e ao Banco BMG também. Tá certo, obrigado. Então, experiência incrível aí viver o Rony hoje com você, Pinel. Valeu, Kika. Fim do primeiro jogo. Dentro de instantes teremos a segunda partida do dia. Mais uma vez, Éder e Reinaldo se enfrentando. Tá 1-0 pro Éder, hein? 2-1 placar do primeiro jogo. Time de branco sai na frente nessa disputa aqui na Arena Independência. Tô acompanhando aqui à distância na cabine. As equipes parecem já perfiladas ali, já preparadas para entrar no gramado para este segundo compromisso, aguardando apenas a autorização do árbitro para entrada em campo. Jogadores ali vivendo aquela expectativa. Alguns atletas aproveitam, né, para trazer filho, filha, sobrinha, sobrinho para entrar no gramado, para vivenciar também essa experiência da melhor forma possível. Está quase tudo pronto por ali. Assim que o trio de arbitragem quiser, entrará em campo, trazendo os atletas para esta segunda partida entre o time do Rei e o time do Éder. Momento de expectativa para a entrada das equipes aqui no gramado. Jogadores já posicionados. E entrando em gramado neste momento. Atlético Mineiro, Galo forte e vingador. Vencer, vencer, vencer.
Este é o nosso ideal. Honramos o nome de Minas no cenário esportivo mundial. Lutar, lutar, lutar pelos gramados do mundo pra vencer. Clube Atlético Mineiro, uma vez até morrer. Nós somos campeões do gelo, o nosso time é imortal. Nós somos campeões dos campeões, somos orgulho do esporte nacional. Lutar, lutar, lutar com toda a nossa raça pra vencer. Clube Atlético Mineiro, uma vez até morrer. Jogadores perfilados no gramado, agora vamos à execução do hino nacional brasileiro. E aquele momento, né, Caio, que a gente já vinha destacando, é o momento em que o torcedor atleta, né, fica mais ansioso, né, ver, ouvir o hino nacional brasileiro ali como atleta. É, a ansiedade bate, né, e expectativa também, porque os familiares estão acompanhando, né, e além do momento especial tem a corneta também, né, se o cara errar, sabe que vai ouvir pro resto da vida ali as críticas pela atuação. Você acompanhando imagens aí da torcida, enquanto o hino nacional brasileiro é executado aqui na Arena Independência. Jogadores perfilados, podemos até acompanhar a imagem dos jogadores perfilados neste momento tão importante para eles, né, que estão tendo essa oportunidade de vivenciar essa experiência, Caio. É legal demais, é como a gente falou, né, no primeiro jogo, a experiência completa, né, do jogo mesmo, né, e esse momento ali do hino é um dos mais legais, né, um dos mais importantes. A gente vê que os jogadores estão quase todos ali, né, com familiares, os filhos, então, muito legal também isso, né, dar oportunidade para as crianças estarem próximas, né, desse momento, da camisa atleticana. É muito importante isso, né? Olhar para os torcedores do futuro, aproximar mesmo do clube, né? Isso é muito legal. Tá aí, portanto, no detalhe agora para você, os jogadores perfilados após a execução no Nacional Brasileiro. E agora os atletas vão se posicionar para a foto oficial. E a gente aproveita, né, Caio, para trazer a escalação das equipes para esta segunda partida. Já na tela para você acompanhar a escalação do time do Rei e também do time do Éder, que venceu a primeira partida, né? Vamos lá, começando com o time do Rei, que tem Papagaio 2 para Diego, Farinha camisa 3, 4 é o Negão e o Osvaldo, meia dúzia. Cebolinha joga com a 8. Lucas vai com a camisa 11. Calango, para botar velocidade no ataque, camisa 9. Pinóquio joga com a 72. Será que é perna de pau, Pinóquio? 7 para Diego e Getúlio, camisa 10. Time do Éder, que tem Hugo no gol. Luiz, camisa 23. Paulinho joga com a 3. Rangel é o 4. E o Fisicaro vai com a 6. Alessandro joga com a 5. Rodrigo é o número 8. Leonardo, camisa 10. Luizinho, já gostei, 92 para ele. 49, André. E Rodolfo, camisa 13. O técnico Éder Aleixo. Gostei dessas escalações. E aí, Caio? Numerações simbólicas ali, né? Principalmente no time do Éder, o 92, Luizinho, 49, o André, certamente aí uma homenagem pro nosso Ronaldinho também. Gostei também no time do Rei, Pinel, vários apelidos ali, a gente sente falta, né, de apelido no futebol. Farinha, nosso amigo aqui, o Farinha, tem o Calango também, será que é amigo ali, irmão do Marques, alguma coisa assim? Talvez, olha aí, bola rolando já aqui na Arena Independência, começa
O segundo jogo é o time do Éder mais uma vez contra o time do Reinaldo. Na primeira partida deu melhor para o time do Éder. 2-1 de virada, com gol de falta ainda. São os primeiros movimentos de jogo. E você acompanhando ao vivo na TV Galo, no arroba Atlético, pelo Twitter, na fanpage do Clube Atlético Mineiro, no Facebook e em nosso canal no YouTube TV Galo Web. Além, claro, do telão aqui da Arena Independência. Bola em jogo. Correndo pela linha lateral. Ataca o time do Éder. Recuperação do Farinha. Olha a jogada estilosa do Farinha. Já sai jogando pela esquerda, mas sai jogando com certa dificuldade. Recuperação da posse da bola é para a equipe branca, a equipe do Éder. O jogo começa com muitas trocas de passe. Mais atrás, acionado por ali, o Luizinho. Tocou de lado para Paulinho. Faz a proteção, camisa 3. Volta para Luizinho. Abre o jogo na direita. O domínio foi ruim. Recuperação de bola do Calango. Mas aí o Calango se atrapalhou todo. Melhor para a equipe branca, a equipe do Éder. Paulinho. Jogou na fogueira. A chegada é perigosa. Vem o Lucas pela esquerda. É ele contra Rangel. Levou a melhor. Conseguiu o passe. Chegada perigosa. Batida para o gol. Defendeu o gol. Na finalização, chegada perigosa da equipe listrada, a equipe do Rei já começa assustando o time do Éder. Tenta partir em contra-ataque, mas bola muito forte, o Farinha está ali na cobertura. Sai jogando de lado. Com muita categoria, hein, Caio? Muita classe do Farinha, tá me surpreendendo, nunca tinha visto ele jogar. Muito, começa bem no jogo ali na zaga, né? Defendendo bem, iniciando as jogadas do time do Rei. Mas já recupera a posse da bola a equipe do Éder. Bola solta para Leonardo. Tenta o drible para cima do Negão. Ainda Leonardo, Negão chega para afastar o perigo. Passou do primeiro, passou do segundo. Deu certo a jogada. Afasta Paulinho. Brigou por ali o Cebolinha. Melhor para a equipe do Éder. Tentou uma trivela para lançar o Rodolfo, mas a bola fica no meio do caminho. Negão. Tocou errado. Ficou na bronca aqui, rapaz. O Tufão não curtiu muito, não. Tufão lançou pro meio. Corte é feito de cabeça. Muito movimentado esse começo de jogo. A segunda partida desta manhã de sábado aqui na Arena Independência. Bola do Rodolfo. É na velocidade para Leonardo. Mas Papagaio sai da pequena área para fazer a defesa. E já solta de lado. Na bola, Cebolinha. Recuperação da equipe do Éder. Alessandro já solta rapidamente para Rodolfo. Cadencia o jogo, camisa 13 da equipe branca. Trabalha com Rodrigo. Bom tapa ali para a direita. Botou na velocidade para o André. Mas não deu para o André chegar na bola. O André que está com a camisa 49. Não sei se de Giovânio ou de Ronaldo Gaúcho, Caio. Creio que é do Ronaldinho, viu, Pinel? E também, a gente falou do Romário, né? Mas tem um peso essa camisa, ainda mais jogando aqui no Independência, né? Uma história foi criada com essa camisa aqui em 2012. Olha a saída errada do Farinha, recuperação, bola solta para Rodolfo, pode até bater pro gol. Puxou para canhota, bateu cruzado, a bola passa à esquerda de Papagaio, vai para fora. É tiro de meta para a equipe do Reinaldo. Kika Branco, por falar em Reinaldo, como é que tá o treinador da equipe listrada neste momento? Reinaldo está bem quieto, observando o jogo. Quem se movimenta mais é o Éder. Colocou um bonezinho ali porque a temperatura subiu aqui, Pinel. Você falava que o clima estava ameno. Está quente agora aqui. Hidratação necessária para esses jogadores, viu? E a Kika, que não é boba nem nada, tá ali no guarda-sol, tranquila, protegida, para não se queimar desnecessariamente. E por aqui vem trabalhando a bola a equipe do Rei. No meio do caminho, corte feito parcialmente pelo Rangel. Briga pelo alto ali o Rodolfo. Dominou no peito, põe no gramado com o Rodrigo. Rodrigo faz o giro. A jogada é boa. Condição. Ih, rapaz! Fisicar o meu amigo, o que que eu vou explicar lá em casa? Tem que trocar o pneu aí da chuteira do Fisicar, ô Caio.
tem que trocar o pneu e ele vai ouvir muito sobre essa jogada, né? Durante o resto do ano. Essa aí pode ir pro DVD, não pode? Pode. Vai os amigos, né, que estão acompanhando a transmissão. Vão guardar esse vídeo com muito carinho, né? E compartilhar aí nas redes sociais, no WhatsApp também. A gente sabe como é que é. Mas tem tempo, né, pra se recuperar ali o nosso lateral esquerdo ali. Vamos, Fisicaro. Eu acredito em você, viu, rapaz? Dá tempo ainda de se recuperar no jogo. Ele tá falando que não. Nem ele acredita nele. Não, ai não, Fisicaro, não faça isso. O jogo tá parado aqui no Horto. Tem falta pra equipe listrada, a equipe do Reinaldo. A falta foi cometida pelo Rangel pra cima do Getúlio. Uma falta dura, o Getúlio tá caído ali, rapaz. Do jeito que ele caiu, ele ficou. Leva a mão ao rosto. A pancada foi forte, hein, Kika? Pancada forte, Pinel. Atendimento médico pra ele em campo. Agora os outros jogadores agradecem, né? Porque é um tempinho, uma pausa, um calor danado. E como eu falava no primeiro jogo também, 4 minutos nesse gramado aqui parece uma eternidade também. Agora, o que que o Éder tá fazendo no gramado? Ele entrou no campo pra passar orientação. Não pode isso não, Éder. Olha a cara de pau do Éder, o Caio. É, tá descumprindo as regras ali, mas o Éder pode, o Pinel. Foi ali conversar com o seu time. Talvez preocupado, né? Porque apenas 6 minutos de jogo, a galera já parece cansada ali, já pedindo pro jogo acabar. Esse jogo começa com um ritmo um pouco menor, né, Pinel? A gente já tá observando isso em relação ao último jogo. Mas vamos ver. Também no último jogo a gente começou criticando um pouco mais e melhorou. Esse vai melhorar também o nível. E tem desfalque a equipe do Rei. Ah, parece que não vai dar pro Getúlio, hein, Kika? Parece que não vai dar pro Getúlio. Camisa 10 do time listrado. Agora falando do Éder também, vocês não conseguiram acompanhar tudo, mas no primeiro jogo a bola tava rolando e ele tava dentro do gramado. Ele falou em diversão na pré-eleição, mas ele tá levando o negócio muito a sério. E agora tá ali acompanhando, né, o Getúlio, que parece ter tido um problema no joelho esquerdo. A gente espera que não seja nada grave, que ele possa até mesmo voltar à partida. Por aqui o time do Reinaldo ataca, com um jogador a menos, Getúlio do lado de fora. A chegada é pela direita, bola solta ali com Cebolinha. Arriscou o cruzamento, a chegada perigosa, defendeu o Hugo! E que defesa, mais uma do Hugo, já havia se destacado na primeira partida. Tá salvando o time do Éder agora no segundo jogo, hein? Caio Freitas, que é isso? Bem demais o Hugo, né? Tá o legítimo porteiro do Enem, né? Impedindo a felicidade dos companheiros, já com grandes defesas no jogo. No primeiro já foi decisivo e nesse começa bem também. Tentou uma bicicleta ali o Calango, mano. Calango, continue tentando, eu acredito. Bola solta para Hugo, com os pés. Ligou o contra-ataque em velocidade pela esquerda, mas vão soltar o freio de mão. Tentativa era aqui pro Leonardo. Leonardo segurou ali o freio de mão, hein? Pois não, Kika? Getúlio já está em campo. Camisa 10, voltando assim, mancando, não sei se está 100%, mas todo mundo quer jogar, não quer perder a oportunidade de participar de uma experiência dessa. Agora, além dos jogadores, destaque para as piadinhas do Caio, hein? Tá demais, hein, Pinel? Destaque negativo, você quis dizer, né, Kika? Com certeza, isso, não precisa nem falar. Getúlio é guerreiro, Getúlio tá de volta. Ataca a equipe do Éder. Bola solta, era ali pro Leonardo, mas não tava valendo nada, tava impedido. Tem que ter atenção à linha de impedimento. A equipe do Éder. 0-0, 9 minutos jogados. Um jogo que tá mais lento do que o primeiro, né, Caio? É, tá mais lento, né? Vamos dizer que começou mais estudado pra respeitar, né, os nossos atletas ali. No último lance, até o Hugo conseguiu um bom lançamento, né? Fez a defesa e já deu o lançamento, mas o Léo não chegou. Você disse que ele tá com o freio de mão puxado ali. A gente espera que seja isso, né? Guardando a energia, talvez, pro segundo tempo. E vem a tentativa com o Rodrigo. Encarou aqui a marcação do Lucas. Foi desarmado, bola recuada para Papagaio. Sai jogando com os pés para Farinha. Farinha vira o jogo aqui na direita, onde está Lucas. Ainda Lucas. Busca a melhor opção. Passe errado. Recupera pelo meio a equipe do Rei.
Tentou a jogada pelo alto, Fisicaro faz a recuperação e ainda briga pela posse. Apertado pelo Tufão, ganha a lateral, já cobrado. Atacava Alessandro, solta para Rodolfo. Ainda Rodolfo, passa por dois jogadores, bem desarmado ali pelo Lucas. Olha o Fisicaro, tentou o desarme e levou a pior. Lucas traz o time do Reinaldo pela direita, Tufão. Escapou da falta, não, é falta nele. E falta dura para cima do Tufão, fica caído no gramado. Falta cometida pelo Paulinho. Chegou de forma mais ríspida. E o Tufão ainda sentindo o impacto, levantando-se lentamente. Falta ali pelo lado direito do ataque da equipe do Reinaldo, que usa o uniforme listrado. Time do Éder com o uniforme branco. Na cobrança, Calango. Foi para a grande área, chegada perigosa, batida para o gol! Gol! Do time do Rei! É de Osvaldo, na marca dos 11 minutos do primeiro tempo. Ele abre o placar no oportunismo. Estava bem posicionado. Bola lançada na grande área. A defesa do Éder não afastou. Sobrou para ele, encheu o pé para balançar as redes e vencer o goleiro Hugo. Esta ele não segurou. E o time do Reinaldo sai na frente. 1 para o time do Rei, 0 para o time do Éder. Caio Freitas bateu com categoria o Osvaldo. Categoria e força também, né? Conseguiu aproveitar bem a chance. O cruzamento parecia despretensioso, mas a zaga do Éder acabou falhando e deu a chance ali, né? Abriu espaço para o nosso Cristiano Osvaldo, que finalizou bem, né? E conseguiu abrir o placar. Vamos rever esse lance? Pode olhar pro telão agora, viu, Osvaldo? Olha aí o seu gol aí, como é que foi, rapaz? Na jogada trabalhada, sobrou para encher o pé, rapaz. Bateu bem, golaço. Golaço do Osvaldo, colocando o time do Rei em vantagem. Será que o time do Éder vai conseguir a virada como conseguiu na primeira partida? Fica essa expectativa. E tem jogador sendo atendido do lado de fora do gramado. Tem jogador caído do lado de fora. Time do Rei com um atleta a menos. Time do Éder não quer saber. Parte para cima. Jogada do Rodrigo. Opa! O Negão perdeu a compostura, acertou o Rodrigo e cometeu a falta. Recebe cartão, primeiro cartão amarelo na manhã deste sábado, Caio. Merecido, né? Porque o Rodrigo ia invadindo a área ali em boa condição, né, de tentar a finalização. O Negão acabou cometendo a falta para impedir o gol mesmo, né? Uma bela jogada do Rodrigo. Creio que é realmente a primeira boa jogada, né, do time branco. O Rodrigo tentou resolver sozinho ali. Jogada individual, conseguiu ir bem, né, para desafogar um pouco o time branco, que tem bastante dificuldade nesse início de jogo. Ó, e time do Éder tem que ter gol de falta. Se não tiver gol de falta no time do Éder, não é time do Éder. E vem aí o Rodrigo para fazer a cobrança. Capricha, Rodrigo. Dois jogadores da barreira. Cobrança autorizada. Bateu direto pro gol. Sobre o travessão. Bola para fora. É só tiro de meta pro time do Reinaldo, que segue com um jogador a menos ainda, né, Kika? Pois é, Pinel. Um jogador a menos novamente. Agora, interessante é que o Éder, ele gesticula. Ele está envolvido com a partida o tempo todo. Cada jogada é um aplauso, reclama. Reclamou muito no lance do gol. Assim que tomou o gol, já foi para o banco, conversou com a comissão técnica ali. Mas quando tem um jogador do time adversário caído, ele vai lá, dá uma assistência, demonstrando aí todo o fair play também do Bomba. E é o Tufão que deixou o gramado mais cedo lesionado, sendo atendido neste momento pelo departamento médico. E vem o time do Éder buscando gol de empate. A jogada é boa na grande área. Rodolfo fintou o primeiro, fintou o segundo, voltou atrás, a bola batida pro gol. Sobre o travessão, vai para fora. É tiro de meta para a equipe do Reinaldo. Na marca dos 14, quase 15 minutos. O time do Éder agora tenta tirar vantagem da superioridade numérica em campo, né, Caio? Sim, consegue. O time do Reinaldo tá com um a menos. É isso, consegue chegar bem, né? Agora acabou vacilando ali o Rodolfo, né?
foi um pouco fominha, tinha opções para tocar, tentou jogar individual, mas a gente entende, né? Todo mundo quer fazer um gol com a camisa do Galo aqui na Independência. Você acha que o time do Rei vai fechar a casinha agora? Vai ficar só no contra-ataque? Como é que vai ser? Creio que vai ser isso aí mesmo, né? Jogar com inteligência também, né? Explorar o contra-ataque nesse final. Olha, o Calango conseguiu o passe de cabeça para Pinóquio. Vai, Pinóquio, se consagra. Bola pro meio, batida pro gol. Para fora do gol! Não pode perder uma oportunidade como essa. Uma chance claríssima de gol chutada para fora. Na assistência do Pinóquio, que acabou sendo ali desperdiçada pelo Diego. Assim não, hein, Diego? Perna de pau é o Pinóquio, não é não, Caio? Perdeu uma grande chance, né, o Diego, mas o Pinóquio fez uma boa jogada, mostrou que não é mentiroso, não. Fez uma grande jogada, quase segundo gol do Rei. E ataca por aqui, rapaz! Meu Deus do céu! TV Galo, o canal da massa! Ô Rodrigo, o que que eu vou explicar lá em casa, Rodrigo? Com um cruzamento desse, meu amigo, vamos lá! Vamos lá que tem jogo ainda. 16 minutos, 1-0, tá vencendo o time do Rei. Tem um jogador a menos em campo. Tufão saiu mais cedo, lesionado. Tá sendo ainda atendido pelo departamento médico. Responde o time do Rei, buscando o segundo gol. Bola solta para Diego no campo de ataque pela esquerda. Encara a marcação por ali, o Rangel. Ainda é Diego. Olha para a grande área, tenta o passe curto, a tabela funciona, a jogada é boa. Por baixo, Paulinho faz o corte. Olha o chapéu, jogada boa do Lucas. Tentou o cruzamento, acertou ali o Rangel. Voltou para ele, olhou para a grande área, perna direita, cruzou. Hugo sai da pequena área para dar um tapa na bola. O último toque acabou sendo do jogador da equipe do Rei. É tiro de meta para o Hugo, que sai jogando em velocidade, que é o empate. Não está satisfeito com esse resultado. Rodolfo tenta o domínio. Pinel. São 4 contra 4. É resposta da equipe do Éder. Trabalha a bola pelo meio. Recebeu por ali Alessandro. Devolve para Rodolfo. Ainda Rodolfo. Tabela vai funcionando com o Alessandro. Fecha a linha ali a equipe do Rei. E o impedimento marcado. Saiu bem ali na cobertura da linha o Oswaldo, né? Deixou o jogador do time do Éder adiantado em condição irregular, Caio. Foi inteligente, né, a defesa para se posicionar. E esse é um aspecto interessante também, né, Pinel, de destacar. O pessoal que não está tão acostumado a jogar o futebol de campo, né, demora um pouco a se acostumar com o impedimento mesmo, né, a presença dos bandeirinhas. Então a gente vê, até no primeiro jogo aconteceu muito também, os atacantes mais à frente, né, não posicionado em relação à linha de defesa, que é normal também. Pinel. O Negão também não colabora, né, olha como é que ele deixa a linha bem baixa, facilitando a movimentação da equipe do Éder. Pois não, Kika? Olha, tá difícil pro Getúlio, camisa 10, ele caiu aqui, se levantou com muita dificuldade, recebeu até apoio do goleiro adversário aqui, o Hugo, e tá sentindo, tá reclamando, não sei se vai dar pra ele. Agora o Tufão, camisa 2, já tá pedindo pra voltar, voltou pro gramado. Gente, eu achei que o homem tinha desistido da partida, ele voltou. Tá em campo o Tufão. Mais um guerreiro querendo jogar na Arena Independência. E o jogo segue, 18 minutos. Vamos nos aproximando dos instantes finais deste primeiro tempo aqui na Arena Independência. E até aqui, 1 para a equipe do Rei, 0 para o time do Éder. Você já conhece o Meu Galo BMG? Uma conta corrente digital 100% gratuita e que gera receitas diretas ao Atlético. Basta você realizar movimentações bancárias usuais. Baixe o aplicativo Meu Galo BMG nas lojas virtuais dos sistemas Android e iOS ou diretamente no site galo.meubmg.com.br. Papagaio sai jogando com os pés, bola solta ali com Cebolinha, perdeu o domínio, recupera Rodrigo, bom passe no meio, chegada para Alessandro, trabalha com Rodolfo, ainda Rodolfo puxou para a perna direita, Alessandro recebe, devolve para Rodolfo, devolveu na fogueira, deu certo, faz a proteção, camisa 13, Rodolfo já de frente para o gol, o passe é curto, bom passe, tem aberto aqui na esquerda, o Fisicaro, mas a jogada foi errada e aí é contra-ataque. É aí que mora o perigo, Cebolinha parte em velocidade sem trocar as letras, conseguiu o passe. E Getúlio sentiu, não dá. Não dá pro Getúlio
sem condição de permanecer em campo, o camisa 10 da equipe do time do Rei se esforçou o quanto pôde, mas aparentemente sem condições de continuar na partida, Kika Branco. Pois é, Pinel, é o que eu já falava, e ele recebendo ali o abraço dos companheiros, está saindo de campo, aplaudido pela torcida, pela tentativa, né? Mas realmente estava difícil para ele. Vai deixar o campo, Getúlio. E é legal que saiu aplaudido, né, por todos os seus companheiros, reconhecendo o esforço dele neste primeiro tempo. Fim de papo na primeira etapa. 1 para o time do Rei, 0 para o time do Éder. Ô, Caio, eu vou fazer o seguinte, mano. Eu acho que eu vou tentar dar uma cavadinha lá embaixo. Tô querendo jogar aí também, mano. Você vai fazer isso mesmo, Pedro? Tem certeza? Certeza não, mas eu acho que eu vou dar um pulo lá embaixo, velho. Ô, aproveitar até que o Felipe entrou na... Oi, Kika. Eu já ia falar que tem uma contratação de peso chegando aqui pra... Olha. Jogar, mas... Peraí, eu vou falar daqui a pouco, tá? Tá certo. Eu vou passar o bastão aqui pro Felipe Ribeiro. Bom dia pra você, Felipe. Bem-vindo à nossa transmissão. Quebra o meu galho aqui, mano. Eu acho que eu vou dar uma cavada lá embaixo. Vou tentar uma vaguinha na equipe do Éder. Não sei se vai dar certo, não. Mas se der certo, você segura a onda aqui pra massa. Valeu? Você tem certeza disso, né? Você vai se juntar ao pessoal lá pra passar vergonha junto. Eu vou tentar. Não sei. Vai que dá. Né? Quem certeza, não chora não mama. Eu tenho certeza que vai dar errado, Pinel. Não, infelizmente. Eu vou acreditar em você. Você vai no gol, pelo menos? Vou tentar jogar no gol. Então, onde tiver lugar, eu vou jogar. Bom, aproveita o tempo. Kika, tem personagem de destaque contigo, né? Pois é, por falar em gol, já que você tá falando em gol aí, estou com o autor do primeiro gol do jogo. O time vai vencendo por 1-0. Osvaldo, camisa 6, brocou, Osvaldo. É isso aí, fez a proeza de fazer o gol aí. Acho que o time tá jogando bem pra caramba, tocando a bola curtinha. Não é tão fácil como a gente acha, né? Mas acho que tive a oportunidade ali, chutei bem e marquei o gol. Bom pro time aí. O que que seu técnico falou ali dentro do vestiário que te marcou? Então, o Reinaldo é experiente pra caramba, né? Renato falou, gente, vamos ser inteligente, tocar curtinho, sem correr muito, senão a gente vai morrer, o sol tá queimando. Tiver uma oportunidade, tentar guardar, e foi isso que a gente fez. Então, dicas importantes do Rei. Agora, ele que tem uma responsa hoje, porque como perdeu o primeiro jogo, tá pressionado, então ele precisa vencer esse jogo. E o primeiro foi com virada, então o que que você vai fazer no segundo tempo para não deixar isso acontecer? Não, já conversou ali rapidinho, vamos fechar, ficar fechadinho, tocar curtinho. E pode ficar tranquilo que o Reinaldo vai marcar ponto aí. Tá certo, Osvaldo botando fé no Reinaldo e o Reinaldo botando fé no Osvaldo. É isso, Kika. Então, a partir de agora, é comigo aqui na cabine da TV Galo, na Arena Independência. Ao meu lado, o Caio Freitas, se juntar nessa transmissão. Tô chegando agora, né, Caio, aqui para poder transmitir esse evento muito bacana, promovido pelo Banco BMG, pelo Galo Fã, o Soccer Galo aqui na manhã deste sábado na Arena Independência. Uma experiência, sem dúvida alguma, que cada um que estiver vivenciando aqui dentro hoje vai levar para o resto da vida. É isso, Felipe. Eu sei que você não vai decepcionar a gente aqui na função de narrador, tenho certeza disso. Agora, essa ida do Pinel ali pro gramado me preocupa demais, cara, porque a imagem da TV Galo que tá em jogo. Tudo bem que ele vai pro gol, eu acho assim, que se a bola não chegar nele, ele vai bem. Eu achei meio forçado também, viu, Caio? Como ele disse ali, ele dá uma cavada, vai dar uma forçada lá, mas vamos ver, né? O Pinel aí, até que nas peladas, ele costuma não decepcionar muito quando ele vai no gol, não. O problema é quando ele cisma, que é craque, que é zagueiro, que sai jogando, aí que é o problema. Mas enquanto isso, vamos aguardar esse intervalo de jogo pra gente ver como é que vai ser o desempenho do Pinel. Não sei se nesse jogo já, né, ou se ele vai esperar pelo menos acabar isso pra ir no próximo jogo que a gente ainda vai ter neste sábado aqui na Arena Independência. Caio, esse primeiro tempo aí agora, dessa partida do time do Reinaldo vencendo o time do Éder por 1-0, o que você achou desse jogo? Acho que até pelo tempo, né, o sol, o tempo abriu um pouco, né, o sol bateu aqui em cima da Arena Independência, então foi um jogo bem menos corrido do que o primeiro, né, então o jogo demorou um pouco, né, a pegar ali, mas a reta final foi até muito boa, né, teve o gol do time do Rei, que abriu o placar com merecimento, depois, até aproveitando, né, a superioridade numérica em campo, o time do Éder conseguiu chegar bem também, né, perdeu algumas chances. Agora destaque também para o Hugo, né, goleiro do time do Éder, que
fez grandes defesas, né? E o time do Rei poderia até ter terminado esse primeiro tempo vencendo por uma vantagem até maior, né? Agora a expectativa, acho que o segundo tempo vai ser melhor, né? Os dois times um pouco mais soltos, né? Mais acostumados também. O Oswaldo, que a Kika conversou com ele, autor do gol do time do Rei, falou bem ali, né? Não é tão fácil quanto a gente imagina. É, a gente acostumado a jogar pelada, né? Em society, futsal, quando pisa num gramado ali mesmo, né, com essas dimensões, realmente é muito difícil para correr mesmo, para pegar referência de espaço, para se posicionar, até para dar um passe é diferente. Então, segundo tempo com o pessoal mais acostumado, eu acredito que vai ser melhor, mas talvez eu seja decepcionado aqui também, né, não sei, vamos ver. A verdade é que para quem é peladeiro de fim de semana, ou que joga uma, duas vezes por semana no máximo, principalmente como você falou, no society, é um outro esporte. O futebol de campo ali, no 11 contra 11, é difícil até de achar realmente posicionamento em campo. E já tem bola rolando aqui na Arena Independência, segundo tempo, time do Reinaldo vencendo por 1-0 o time do Éder. Vamos ver agora se o time do Bomba consegue o empate, a virada como foi na primeira partida, ou se o time do Rei vai levar a melhor nesta segunda partida aqui na Arena Independência neste sábado. Bola ali no meio de campo, sendo trabalhada pela equipe do Reinaldo. Aos poucos a gente vai aqui identificando também os jogadores. O Oswaldo, né, autor do único gol da partida até agora, conduz aqui pela esquerda, Felipe. Toca pro Negão na zaga. Diga, Kika. Não sei se vocês repararam aí, mas o Getúlio saiu, camisa 10, não deu para ele. O time listrado tá com um jogador a menos em campo, mas vai ter reforço e não é um peladeiro qualquer. Vou deixar você entrar, mas fala rapidinho, saiu da beira do gramado como técnico e vai jogar, Reinaldo? Agora tem gol, viu? Opa, gostei, vamos ver. Reinaldo em campo, amarrando a chuteira, que não é chuteira porque ele não estava nem preparado para isso. É tênis, mas para ele isso não faz diferença. O Reinaldo, rei do Galo, em campo, com a camisa 9 e recebendo aqui também, Felipe, a braçadeira de capitão. Eu não vou falar que é a 10 e a faixa, porque o Rei sempre foi o número 9, né? Então é a 9 e a faixa, e quanta honra, né? Pra gente que tá aqui narrando, pro torcedor que tá ali na arquibancada acompanhando, e principalmente eu acho que pros jogadores que estão dentro de campo aí, poder fazer uma tabelinha com o Rei, não é qualquer um que tem essa oportunidade, né, Caio? Que honra, né, receber, claro, lamentável na saída do Getúlio, mas receber esse reforço pro time listrado é um privilégio, né, poder jogar ao lado do Rei. Espero que os caras deem muitas bolas pra ele, né, e acompanhem ali até onde der a qualidade do Rei, porque a gente sabe que o cara é um gênio, né. Felipe. Rei, Reinaldo é nosso rei. Diga, Kika. Olha o gol. Passa a bola por cima. O gol quase o segundo da equipe do Reinaldo. O Lucas tentou ali encobrir o goleiro Hugo e a bola passou por pouco aqui na Arena Independência. Kika, complete a informação. Então, Reinaldo já em campo, camisa 9, já autorizado pela arbitragem. Agora, quem não gostou disso foi o Éder, viu? Reclamou ali, porque sabe do potencial do Rei. É uma ameaça para o time dele, que está perdendo, precisa virar o jogo, como foi na primeira partida. Como treinador adversário, eu também não ia gostar não, viu? Você ter o Rei em campo é sempre muito perigo, realmente, para a sua defesa, porque a fera tem o cheiro do gol. Bola no meio de campo com a equipe do Éder, neste momento tentando aí um empate, já recuperada pelo time do Reinaldo, time listrado, né? Agora com o Lucas, tentou a bola ali em profundidade pro Pinóquio, mas o Pinóquio desistiu da jogada, viu, cara? Ele viu ali que não dava, que não ia chegar, já parou no meio do caminho mesmo. Foi inteligente, né? Não dá pra correr errado, tem que guardar o gás. Já observa aqui que o Reinaldo entrou em campo, mas não perde a postura de treinador, não, viu? Orientando muito, né? Principalmente agora os companheiros de ataque, pedindo um passe um pouco mais curto, né? Não esticar tanto a bola. E é bom os caras ouvirem, né? Porque o que sabe de bola o Rei é brincadeira. Olha, o Reinaldo ali já tentou uma caneta pra cima do Fisicaro. Acabou que o defensor da equipe do Éder Aleixo levou a melhor e recuou a bola com o goleiro Hugo, que vai recomeçar o jogo para a equipe de branco aqui na Arena Independência. O Hugo gosta de sair jogando, gosta de adiantar a bola. O Hugo usa um pouquinho da técnica dele também. Tentou o lançamento ali,
Bola em profundidade, o Negão tirou. Ih, rapaz, se atrapalhou ali o Negão, perdeu a bola pro Rodrigo. Rodrigo já enfiou a bola na direita. Agora para o camisa 49, que é o André. Pô, toque de letra ali também. Estão abusando ali no ataque Rodolfo, mas perde a bola a equipe do Éder. Sai em tiro de meta para o goleiro Papagaio. Felipe. Chamou, Kika. Pode falar. Pois é, o Caio pode confirmar o Fisicaro, que no primeiro tempo do jogo protagonizou um lance terrível. Agora brigou ali pela bola com o Rei, né, e conseguiu desarmar ali. Então ele vai poder colocar essa no DVD, ele foi cornetado muito no primeiro tempo. O Kika, ele tá até vibrando aqui agora, viu? Teve o nome dele falado aqui no alto-falante do estádio, você falando que ele se deu bem nessa dividida com o Reinaldo. Essa daí eu tenho certeza que ele vai guardar, vai contar pra todo mundo no trabalho, na pelada de dia de semana, vai levar isso aí pro resto da vida. O problema é que esses lances ninguém lembra, mas os vacilos, esse a turma gosta de cornetar. É verdade, viu? O que vem de jornal é notícia ruim, como dizem no jornalismo, né? Mas no caso do Fisicaro, né, ele vai poder falar pro pessoal que duvidar da boa atuação dele, da recuperação dele no jogo, falar, olha lá na TV Galo, tem as imagens lá do jogo, realmente ele se recuperou bem. Importante, o torcedor vai poder acompanhar aí os peladeiros, vão poder mostrar para a família tudo pela TV Galo, tá tudo registrado, tudo gravadinho nas redes sociais do Atlético. Então quem quiser, basta acessar o Facebook e o Twitter, que o vídeo vai estar lá disponível para acompanhar esse que é o Soccer Galo na manhã deste sábado aqui na Arena Independência. Tá marcando ali pênalti, Caio? Acho que foi pênalti sim, viu? Comemoraram ali. No... Caio, pênalti. Felipe, estou em cima do lance. Foi pênalti, mão na bola, sem dúvida. É, o juizão não titubeou não, marcou pênalti ali, o auxiliar também já foi em direção à grande área e quem pegou a bola para bater ali é o Luiz, camisa número 23, vai ter a oportunidade de se consagrar aqui no Horto. Quem vai se dar melhor nessa disputa? O Papagaio no gol, o Luiz na batida, expectativa grande aqui na Arena Independência, tá ali naquela postura... Tá marrento ali até o Luiz, viu? Mão no joelho. Tava na expectativa. Partiu o Luiz pra cobrar. Bateu! Pra fora! Ô, Luiz! Nós acabamos de falar que tá tudo registrado na TV Galo, que vai todo mundo poder acompanhar os lances dessa partida. Que você vai falar pro pessoal que for ver essa cobrança de pênalti? Jogou na lua a bola, Luiz. Ô, Felipe... Diga, Kika. Alívio pro Negão, né? Camisa 4, foi ele que colocou a mão na bola. Quase que entregou um gol. Ó, segue com você. Chegava com um perigo a equipe do Reinaldo, mas o goleiro Hugo defendeu. A gente tem já o lance no telão, né? Alá, Roberto Baggio, na final da Copa de 94, ó. Por cima ele tentou tirar demais, tentou colocar no ângulo, acabou perdendo... Aí desperdiçando a oportunidade do empate para a equipe do Éder. O Éder não ficou feliz não, viu? Tá bravo ali na beira do campo. O Éder não gostou do pênalti perdido. Tenta novamente a equipe de branco ali pela direita com camisa 49. André, mais um pênalti. Outro pênalti cometido pelo Negão. Ué, que é isso? Virou festival de pênalti agora aqui na Arena Independência. E dessa vez ó, o André já pegou a bola, já falou que é com ele, ele sofreu o pênalti. Em pelada geralmente é assim, né, Caio? Quem sofre é quem bate. É isso, não deixaram o Luiz nem pensar em pegar a bola, né? Porque ele poderia repetir essa batida bizonha, né? Agora vai ter outra chance. O Negão tá vacilando, né, Felipe? Acho que ele veio aqui hoje pra cometer pênalti mesmo. O objetivo dele no jogo parece esse. Vai ter outra chance agora o time do Éder. Ah, vai o André então, hein? Camisa 49 para a batida, tomou distância, correu, bateu! Gol! André, camisa 49! Deixa tudo igual aqui na Arena Independência. Empata o time do Éder. Chega a igualdade do placar. Um para a equipe do Éder. Um para o time do Reinaldo. Tá tudo igual aqui na Arena Independência. O time do Éder é sempre muito valente, né, Caio? Corre atrás no marcador, sai atrás, mas busca empate, tenta virada.
Será que vai buscar mais uma virada o time do Éder? Tá, voltou bem pro segundo tempo, né? Já teve uma chance com o pênalti, agora o André não desperdiçou, né? Honrando a camisa 49 e cobrou com categoria, né? O pênalti. Parece até que esperou o deslocamento ali do papagaio, que voou pro outro lado. Mas o André colocou no outro canto ali com muita categoria. Tá cheio de graça, hein, Caio? Papagaio voou pro lado, a bola foi pro outro. Cheio de trocadilho. Mas lá vem a equipe do Reinaldo de novo. Tentando um empate. É pênalti! Pênalti, mais um, o terceiro marcado aqui na Arena Independência. O chute Reinaldo do camisa 8, bater, o Cebolinha, hein? Mão na bola ali do jogador do time do Éder. E o Cebolinha, ó, não quis nem saber, já pegou a bola, já entregou nas mãos de quem sabe ali, do Reinaldo. O Rei vai pra batida, camisa 9 na bola, bateu. Gol! Rei! Reinaldo é nosso rei! Sempre foi, sempre será o rei da massa atleticana! Cobrança do Reinaldo, canto esquerdo. O goleiro Hugo não conseguiu segurar o chute. Será que o Hugo respeitou ali a hierarquia, a dinastia de Reinaldo nesse lance, Caio? Felipe, eu acho que eu vou acreditar mais no Morrinho artilheiro ali, que ajudou o Reinaldo. E quando o cara é gênio, tudo ajuda, né? A sorte sempre caminha lado a lado. O maior artilheiro da história desse clube, marcando mais um gol aqui, né? Um privilégio pra gente ver o Reinaldo balançar as redes com a sua comemoração clássica, né? Não poderia faltar a comemoração do Rei. A torcida atleticana sempre gosta de matar a saudade dessa comemoração que foi emblemática, marcante na história atleticana. O Oswaldo tá pela direita, cruzou para o meio da área, mas o goleiro Hugo sai para fazer a defesa e já tenta repor rapidamente, porque a equipe do Éder está novamente em desvantagem. E agora, lance de perigo. Camisa 13, Rodolfo, tocou no meio, a bola vai sair, olha o gol de empate. Salva em cima da linha o nosso Farinha. Farinha salvou ali a pátria da equipe do Reinaldo. O time do Rei praticamente tinha tomado o gol de empate já, mas o Farinha salvou em cima do lance. Bola com o time do Éder novamente no meio de campo. Já perdeu a bola o Rodrigo. Tenta sair em velocidade da equipe do Rei. Ih, rapaz, ó. Drible da vaca ali no meio de campo. Vai partindo em velocidade. O jogador da equipe do Reinaldo vai tentar bater pro gol. Tocou pro Rei. Olha o Rei. Que categoria. Meu Deus do céu. Que golaço! Gol! É dele. É do gênio. É do Rei. É de Reinaldo. Que privilégio, tô podendo narrar dois gols do Reinaldo, Caio. Que emoção, viu? Emocionante. O professor entrou em campo pra resolver, né? Os seus comandados não estavam tão bem, ele entrou em campo pra decidir o jogo mesmo, marcando um golaço, né? Claro, boa jogada ali pela direita, colocou o Rei em condições, mas aí o Rei deu aquele toque, né? Genial mesmo, esperou o goleiro cair, tocou com muita categoria pro gol. Mais um pra conta, Rei. Fazendo história aqui no Independência. É, a boa jogada ali na direita foi do Tufão, né? Saiu machucado no primeiro tempo, voltou. E agora deu essa arrancada ali. Tô vendo no meio de campo aqui que depois dessa arrancada vai ser difícil ele se recuperar, viu, Caio? Já tava ali, Felipe, ó, com a língua de fora. Diga, Kika. O time do Éder que não teve nem tempo, né, de comemorar o gol do André, que inclusive comemorou bastante... fazendo um coração para a família, não sei se é esposa, namorada, filhos, mas vibrou muito. E logo em seguida, o Rei acabando com o jogo, fazendo toda a diferença. Eu vou ali para saber do Éder o que ele achou da entrada do Reinaldo. Daqui a pouco eu te chamo. Beleza, Kika. Informando aqui que o Tufão realmente deixou o campo, viu? Agora o time do Reinaldo tá com dois jogadores a menos. Gastou toda a energia que tinha nessa arrancada pela direita, mas valeu a pena, viu? Porque um passe, uma assistência pro Reinaldo, isso aí tá marcado na vida dele. Com certeza vai chegar em casa hoje naquele almoço com a família, amanhã, almoço de domingo também. Vai falar pra todo mundo, dei passe pro Reinaldo, assistência pro Reinaldo. Então,
Já valeu a pena, Tufão? Já ganhou seu dia aí, ganhou seu ano. Depois de dar um passe para gol pro Reinaldo, né? Não precisa de mais nada. Pode ir embora mesmo e vai contar essa história pro resto da vida, né? É até melhor que saia, né, Caio? Porque ele já fez a parte dele. Então qualquer coisa que viesse depois poderia ser prejuízo. Já tá no lucro demais o Tufão. Já fez a história dele aqui. E tô vendo aqui, rapaz, ó. Camisa 10 do Getúlio, insistente, viu? Tá voltando para não deixar o time do Rei com dois jogadores a menos, né? O Getúlio, camisa 10, tá em campo novamente aqui na Arena Independência. Vai ficar aqui na frente fazendo o número, mas vale aí o esforço para poder não comprometer a equipe, não deixar os companheiros na mão e principalmente para ter oportunidade de jogar com o Reinaldo, né? Tô vendo que ele já lado a lado com o Rei, não vai perder essa oportunidade nunca na vida, o Getúlio. Aproveita aí, viu, Getúlio? Não é todo dia não, jogar com o Rei é para poucos. Vem a equipe do Éder pela esquerda, tentando a jogada ali, pedalou o camisa 13 Rodolfo, tentando a jogada, cruzamento na área. A bola vai sobrar de novo aqui pro André, camisa 49, que já fez o gol dele de pênalti. E afasta a bola o Oswaldo. Tenta sair jogando em velocidade o time do Rei. Desarmado. Agora ali o Luiz toca pro Rodrigo. Rodrigo, um jogador que se movimenta bastante. Ele tá em várias partes do campo, tava na esquerda. Olha a bola sobrando pro time do Éder. Pra fora. Felipe. Leonardo. Ô, Léo. Chutou pra cima essa oportunidade aí, quase se consagrou, teve oportunidade de fazer um gol aqui no Horto, mas chutou pra cima, Kika Branco. Quem saiu pro retorno do Getúlio foi o Tufão, camisa 2 do time do Rei, e fui ali, bati um papo com o Éder pra saber o que ele tava achando, porque ele tava gesticulando muito, reclamando muito ali, bem envolvido na beira do gramado, mas ele falou, resumo a entrada do Reinaldo em uma palavra. Fenomenal. Fenomenal, tá aí, hein? Excelente adjetivo para essa entrada do Reinaldo. O Rei com toda a sua genialidade. Quem é Rei nunca perde a majestade, como já diz o ditado. Reinaldo em campo é sempre um espetáculo, é sempre um fenômeno realmente para quem acompanha o Rei jogando. Tiro de meta para a equipe do Rei. Cobra curtinho ali o Papagaio com o Negão. Sai jogando o time listrado. Bola na esquerda com o Pinóquio. Hein? Pinóquio, Pinóquio, não mente pra gente não. Toca a bola aí. Isso, garoto. Já entregou ali rapidinho para o camisa 11, que é o Lucas. Fez a bola girar, chegar no meio de campo. E a bola agora vai chegando aos pés do Diego no ataque. Ih, ó, mais uma oportunidade pro time do Rei, hein? Pode virar a goleada agora. Toque saiu mal feito ali, que seria o gol. Getúlio mancando ali muito no sacrifício, realmente. Muito esforço para poder estar em campo. Não conseguiu chegar nessa bola. E o Hugo fez a defesa com tranquilidade. Luiz tenta sair aqui pela direita. Olha o Luiz, rapaz, tentando se redimir ali do pênalti perdido. Bela jogada. Saiu jogando bem o camisa 23 do time do Éder agora. Entregou para o camisa 6, que é o Fisicaro. Já tocou para o Rodrigo. Rodrigo está no meio de campo. Está chegando na grande área do time do Reinaldo agora. Cruzou, tocou para trás. O camisa 13, que é Rodolfo, prepara o chute em cima do Oswaldo. Bola na ponta esquerda agora com o camisa 3, que é o Paulinho. Cruzamento na área. Bom cruzamento. Afasta a zaga do time do Reinaldo. Bola vinha sobrando aqui para o Fisicaro. Perdeu o controle. E melhor para o time do Reinaldo, que vai bater o lateral agora com o camisa 9, Calango. Calango sai jogando com o Lucas, bola no meio de campo para o time do Rei. Em profundidade o toque, não conseguiu chegar na bola o jogador que é o Pinóquio. Camisa 72, Pinóquio, hein? Destaque aí os apelidos. Futebol é sempre bom você ter os apelidos, né, Caio? Muito nome composto hoje. Quando tem o apelido é sempre um saudosismo. Década de 80, 90 tinha muito apelido. 70 também, né? É, o time do Rei dando um show aí nos apelidos, né? Tem o Cebolinha também, o Farinha, que uma grande atuação ali na zaga, com muita classe, o Farinha. O Pinóquio também foi muito bem no jogo, né? Conseguiu dar passes importantes ali, orgulhando o Gepeto, que é o seu criador, seu pai. Enfim, agora caminhando já para o final do jogo, né? A gente vê que o ritmo já abaixa bastante. O time do Éder já parece sem forças, né, para buscar talvez um empate aí. Tá mais próximo o time do Rei ampliar o placar.
reta final dessa partida. Oportunidade para a gente já ver o aquecimento dos jogadores da próxima, do próximo desafio que teremos aqui no Horto. Jogo que começa logo na sequência desse aqui, mais um duelo do time do Reinaldo contra o time do Éder. Chegando o Rodrigo agora na entrada da área, arriscou o chute, bola em cima do Negão na defesa do time do Reinaldo. Quem tenta ali agora o cruzamento é Paulinho, bola tranquila nas mãos do goleiro Papagaio, que já vai sair jogando aqui, ó. Encontrou e bem, hein, o Calango aqui na ponta esquerda. Calango domina sem pressa nenhuma, sem fôlego nenhum, mas o lançamento foi bonito, viu? Lançou o Reinaldo em profundidade. Lá vai o Rei, com mais uma oportunidade de dar show aqui na Independência. Pedalou o Reinaldo. Tentou a caneta ali o Rei. A bola acabou sobrando novamente para o Calango. Tenta a bola por cobertura, mas a bola sai sem perigo. Ô, Felipe, para o goleiro Hugo, que já tenta sair jogando rapidamente. Diga lá, Kika Branco. O Caio vai poder comentar, porque ele estava na transmissão no primeiro tempo comigo, e o Osvaldo, quando eu entrevistei no intervalo, o autor do primeiro gol do jogo, ele falou que o time do Rei ia ficar fechadinho para não correr risco de tomar a virada, mas não é isso que eu estou vendo aqui não. É, realmente o time do Rei não ficou atrás não, né? Saiu bem, conseguiu ampliar o placar, fazer mais gols e conseguir a vitória, né? Fim de jogo aqui na Arena Independência. Aos 20 minutos, o árbitro encerra a segunda partida deste sábado. Desta vez deu o time do Rei, hein? 3 para o time do Reinaldo, 1 para o time do Éder Aleixo. Agora tá tudo igual no duelo, uma vitória para cada lado. A gente vai vendo aí os jogadores se cumprimentando nesse momento. Esse clima de amistoso, um clima bem legal aqui na Arena Independência. Sem dúvida alguma, um evento que chegou para ficar, o Soccer Galo. Através do Galo Fã e o patrocínio do Banco BMG, do meu BMG, aqui na Arena Independência, Caio. Time do Reinaldo dessa vez não deu chance, não deu sopa pro azar, não. É, perdeu a primeira, né, mas conseguiu se recuperar no segundo jogo e com participação ativa, né, do professor que entrou, assumiu a responsabilidade no pênalti e depois marcou um golaço, né, talvez o gol mais bonito aqui dessa manhã no Horto. Conseguiu a segunda vitória, né? E agora o terceiro jogo vai empatado, né? Ali a disputa, né? Do Éder com o Reinaldo. Vai para a decisão, né? Do terceiro jogo, para ver quem vai ser o grande vencedor, né? Veremos quem será o grande vencedor deste sábado. Kika Branco tá embaixo, tá posicionada. Pode falar com a gente, Kika? Posso sim, olha aqui, tô bem acompanhada. Eu sei, treinador, pra te derrubar. Falei bem que ia ter gol? Tudo bem. Não, e gol bonito, né? E não só um, né? É, pois é, fiz 2 gols. O de pênalti eu combinei com o goleiro. Eu falei, goleiro, pra você entrar na história, você tem que tomar o gol do Rei. O que você me diz disso? Ai. Será que seu goleirão entregou? É, eu não posso dizer mais nada, a não ser dar os parabéns pra esse cara, que eu tenho 2 ídolos na minha vida. Primeiro, o Buião. E segundo o Rei, que eu tive o prazer de jogar com ele. E hoje ele me derrubou, eu como treinador, ele conseguiu me derrubar, 3-1. É. Agora no primeiro jogo, não, o Éder venceu. Pois é, o Éder já me pôs muito na cara do gol. Ele, aliás, ele fazia o cruzamento, eu consertava o cruzamento. É verdade, tá bom. Mas ele foi na cara do gol. Aí eu falei, Éder, entra aí pelo menos pra bater uma falta, senão seu time, você vai cair junto com o seu time. Tá certo. Agora, pra ficar justo, o Éder tinha que entrar também. Sim, o próximo ele entra e bate uma falta. Não, eu sou treinador. Não quero jogar mais, não. O Éder, eu sou a favor de você entrar também, viu? Eu sou. Tô afim de ver uma cobrança de falta. Imagina, Felipe, uma cobrança de falta do Éder aqui, um pênalti do Rei lá. Nós somos privilegiados, hein? Soccer Galo bombando aqui no Independência. Valeu. Soccer Galo bombando. E destacar que o Reinaldo bateu o pênalti hoje, mas ao longo da carreira dele, ele é o maior artilheiro da história do Galo, mas o Reinaldo não era de bater pênalti, não. Foi artilheiro do Campeonato Brasileiro em 1977, o recorde que durou durante muitos anos com 28 gols, sem marcar gol de pênalti. Não precisava do pênalti para poder ter o recurso de fazer o gol, não, Caio. Sim, nunca precisou, né, de ser o cobrador oficial de pênaltis para marcar um número espetacular de gols que ele tem com a camisa do Galo, né? Geralmente era o próprio Éder, né, cobrava, o Marcelo Oliveira também, Cerezo, mas o Reinaldo, né, falou até, assumiu ali, né, que combinou com o goleiro, que foi bem, né, entra pra história assim mesmo, tomando Felipe. Um gol do Rei, mas no segundo não teve nada disso, não. Felipe. Tô vendo aqui de cima que a Kika Branco tem mais um convidado, é o goleiro Hugo, Kika? É o goleiro Hugo, preciso falar com ele, porque tanto no primeiro jogo quanto no segundo,
fazendo grandes defesas, mostrou que tem potencial, Hugo. Foi bom, né? Foi bom participar dessa confraternização aí com o pessoal. Pessoal bom de bola também. Eu pude ajudar um pouquinho aí. Agora, jogar num time que tem Reinaldo jogando, que tem Éder na beira do gramado, como é que é isso? Como é que é esse sentimento? Sorrisão tá no rosto. É um sonho realizado, né? Você tomar um gol do Reinaldo, não é bom, goleiro nenhum gosta de tomar gol, mas vou contar para os meus filhos que eu tomei 2 gols do Reinaldo. Ele falou que combinou com você ali, porque tem que tomar gol do Reinaldo para entrar na história. Não, ele tem qualidade mesmo. Tá certo, parabéns. Obrigado. Quem que é seu... Você é goleiro mesmo, na verdade? É goleiro? E quem que é seu ídolo, assim, no Atlético? São Vitor, né? São Vitor, então vamos dedicar para ele. Felipe. É isso, Kika. Legal demais aí a participação do Hugo, muito espontâneo realmente, mostrando que é um sonho, né? Sofrer um gol do Reinaldo não é demérito pra ninguém. Olha o Rei aí na tela pra vocês acompanharem aí na TV Galo. Reinaldo no vestiário falando com a rapaziada ali, pré-eleição. Esse final de ano nós queremos um presente maravilhoso. Então, é só alegria. Ano que vem nós vamos jogar. Meu time vai jogar no esquema do Galo ali também. Partir pra cima, como dentro do chão, vamos passar os caras, falou? Como eu era só, você não quer. Ele é técnica, né? Aplausos para essa dupla aqui, tantas alegrias os dois nos deram aí dentro de campo. As arquibancadas do Mineirão sempre vibravam muito quando tinha Éder, Aleixo e Reinaldo dentro de campo, e hoje poder tê-los como treinadores ali, imagino o orgulho, imagino seja de arrepiar realmente para esses jogadores que estão participando do Soccer Galo aqui. E o mais legal, né, é observar na feição deles mesmo, estão felizes, né, estão curtindo também esse evento, né, essa oportunidade, os jogadores, né, os associados aí que vieram participar, nem se fala, né? Estão curtindo ainda mais porque compartilhar vestiário, né, e na resenha ali também com esses caras é sensacional, né, para quem é atleticano, para quem gosta de futebol, é aquela história para contar, né? Vai chegar na pelada lá semana que vem, né, pelada de fim de semana, vai conversar, o cara vai falar: "Você chupou laranja com quem?" Ele vai falar: "Não, fui treinado lá pelo Reinaldo, joguei com o Reinaldo, joguei com o Éder também." Então, sensacional aí pra esses caras. Felipe! Oi, Kika. Peraí, porque eu não tô acreditando. Olha ali. Ah, não, não vai me dizer que é ele. Olha ele. Ele ainda vem falar com a TV Galo aqui. Peraí. Vamos posicionar direito aqui então, porque o negócio ficou profissional. Vem cá, goleirão. Que tá acontecendo aqui? Uai, aconteceu que eu dei uma cavadinha, mexi uns pauzinhos aí e caiu uma vaga no meu colo aí. Nós vamos brincar agora, vamos ver como é que é atuar nesse campo onde os nossos craques, nossos ídolos estão sempre jogando no Campeonato Brasileiro, né? Você tá substituindo o Hugo ou o Papagaio? Tô substituindo o Hugo. Responsa, porque o cara pegou muito. Não, falei com ele até no vestiário ali, cara. Porra, ele pegou muito e eu tô ferrado porque eu acho que a responsa é muito grande. Ai, meu Deus, mas vamos brincar, vamos brincar. Gente, eu já tô pedindo aí na transmissão, eu quero ficar perto do gol aqui do Pinel, hein? Fala, Felipe. Ô, Kika, pergunta pro Pinel aí se esse corte de cabelo aí já foi programado pra esse evento de hoje, se ele já tava querendo bolerar mesmo. Pinel, o corte de cabelo já era programado? Era programado, era uma aposta, uma promessa que eu fiz. E graças a Deus, não só eu, mas todos nós, atleticanos, atingimos o nosso objetivo. E eu pude pagar minha promessa cortando o cabelo desse jeito. E nada melhor do que pagar uma promessa satisfeito e feliz. Opa, revelando aí que pagou apostas no final do ano. Eu não sei o que é, mas se ele tá feliz, eu tô feliz também. Digamos que hoje só tem um time grande jogando a Série A do Campeonato Brasileiro. Eita, goleiro, narrador, corneta, tá demais. Pinel, você gostaria de tomar um gol do Reinaldo? Porque o Hugo falou que ficou satisfeito. Gostar não gostaria, mas seria uma honra pra mim se eu tivesse a oportunidade de encarar o Reinaldo e defender ou não, só de enfrentá-lo já seria uma grande honra. Então vai lá, volta pro aquecimento, Pinel, que o Pinel tá representando a TV Galo. Aliás, melhor nem falar que ele é da TV Galo, né?
A melhor, Kika. Vamos deixar essa informação. Vamos sonegar essa informação, porque a gente não sabe como vai ser o desempenho dentro de campo, né, Caio? Se ele vai passar vergonha, se não vai. Se ele for bem, a gente fala que ele é da TV Galo. Se ele for mal, ele é só mais um participante. Se ele for mal, ele é o Fábio Pinel, jornalista, que tenta ser goleiro, né, nas horas vagas. Eu já vi algumas atuações, já pude presenciar algumas atuações lamentáveis, né, do Pinel, mas acho que hoje ele vai bem, assim, tá feliz com o penteado novo ali, jogando no Independência, vai ter motivação, enfim. A gente torce para que a bola não chegue, mas acho que é isso. Se ele for mal, a gente omite aqui que ele é da TV Galo. Isso, tá combinado então. Imagens do vestiário nesse exato momento, reta final do aquecimento ali, da pré-eleção para os jogadores. Time do Reinaldo contra time do Éder Aleixo, jogadores deixando o vestiário principal, né, que os jogadores realmente profissionais do Galo usam quando estão em jogos aqui na Arena Independência. Todo mundo já do lado de fora ali, alguns mascotes. É um momento especial para os jogadores, para a família dos jogadores também, para quem tem filho, por exemplo, entrar em campo de mão dada ou com o filho no colo, realmente é um momento inesquecível, proporcionado aí pelo Galo Fã, pelo Soccer Galo. Você conhece o Meu Galo BMG? Meu Galo BMG é uma conta corrente digital 100% gratuita e que gera receitas diretas ao Atlético. Basta você realizar movimentações bancárias usuais. Baixe o aplicativo Meu Galo BMG nas lojas virtuais dos sistemas Android e iOS ou diretamente no site galo.meubmg.com.br. Tudo pronto ali para a entrada dos dois times no gramado. Trio de arbitragem pronto também para poder puxar a fila ali, aguardando os últimos detalhes para esse que é o terceiro e último jogo e que vai ser o decisivo, hein? O tira-teima. Quem vai levar a melhor aqui na Arena Independência neste sábado no Soccer Galo? Time do Éder, que venceu o primeiro, time do Reinaldo, que venceu o segundo jogo. E agora, Caio, vamos ver o que vai acontecer nesse terceiro jogo. Quem vai poder zoar quem depois dessa terceira partida? É isso, é o tira-teima, né? E a gente sabe que Éder e Reinaldo são competitivos, né? Amizade acima de tudo, mas vão contar vantagem nesse final de ano aí, quem sair vencedor, né? Tá 1-1 placar e esse terceiro jogo certamente vai ser talvez aí o mais emocionante, né? O sol até deu uma reduzida aqui agora, já não castiga tanto, até promete um jogo mais leve, né? Um jogo mais solto nessa terceira partida. É um clima sempre muito legal, aquele ambiente favorável, um clima de fim de ano realmente, né? Já estamos aí no dia 14 de dezembro, as festas se aproximando, Natal, o Ano Novo também, sempre tem essas peladas de fim de ano e hoje alguns foram agraciados aí com essa oportunidade, essa honra de jogar aqui na Arena Independência, de defender as cores do Galo e defender os times de dois ídolos atleticanos, Reinaldo e Éder. Kika Branco, tá posicionada por aí? Tô por aqui, tô observando o Éder, que conversa o tempo todo com os jogadores. Ele tá ali também brincando com o Reinaldo, um clima muito gostoso. E todos os jogadores ali tirando as últimas fotos antes de entrar em campo, registrando todos os momentos. Momentos que vão ficar assim, na memória mesmo. Você falou aí, tem muitas peladas no final de ano, mas olha, nem eu esperava que a Soccer Galo, com a Galo Fã, o Atlético, BMG, fariam um negócio desse nível aqui. A gente que está acostumado a ficar nas transmissões aqui no dia a dia, é uma experiência idêntica. Eles arrasaram. Com certeza, Kika Branco, um evento que vem para chegar, para poder ficar, que gera, vai gerar, sem dúvida alguma, o ano inteiro, né? Expectativa nos torcedores de se inscreverem para o próximo Soccer Galo, através da plataforma Galo Fã, e participarem aqui no fim do ano de mais um desses desafios, né? De um time contra o outro, time de branco contra o time de preto e branco, time do Éder contra o time do Reinaldo. Já fica aí a expectativa para o próximo, quando será o próximo Soccer Galo. O pessoal vai acompanhar, né, nas redes sociais do Atlético, no Facebook, no Instagram, no Twitter, no YouTube, toda essa transmissão da TV Galo, e com certeza vai ficar aquele gostinho de, pô, quero participar desse evento também. Já estarão todos convidados assim que tiverem mais informações para se inscrever no próximo Soccer Galo. A expectativa vai aumentando ali, os preparativos, os últimos detalhes. Agora, o Kika, eu tô reparando uma coisa aqui. Seu sobrenome é Branco, você tá com a camisa branca. Você tá torcendo pro time branco por um acaso, não? Ah,
É engraçado, porque eu ia fazer essa pergunta para vocês agora, uma pergunta meio maldosa. O time do Éder ou o time do Rei? É uma dúvida cruel. Agora, eu acho que o que vai pesar na minha decisão é para qual time o Pinel vai jogar. Eu tô na expectativa também, Kika, de qual time que vai ser o time do Pinel, quantos gols ele vai sofrer. Dá uma cornetada no Pinel aqui. Agora, eu vou torcer então, Kika, pra ficar empatado esse jogo aí, de repente uma disputa de pênaltis, né, sempre emocionante, pra gente ter um pouquinho mais de sabor, um pouquinho mais de gosto aqui do soccer galo, pra gente poder acompanhar um pouquinho mais desse desafio aí, time do Éder contra o time do Reinaldo. Vai torcer pro empate também, Caio? É, acho que o empate seria legal, né? Até para ver uma disputa de pênaltis aqui. Confesso que estou curioso para ver a atuação do Pinel no gol. Acho que o time dele vai ter que se defender bastante ali, proteger demais a área, vai ter que armar uma retranca mesmo para evitar os gols. Mas, enfim, acho que é legal, né, esse terceiro jogo também para fechar bem, né? Como a Kika falou, um evento muito legal, né? Uma experiência sensacional para esses torcedores que vai virar tradição. E tudo pronto, times posicionados. O Pinel do time do Éder. Entram em campo as duas equipes para o último desafio deste sábado do Soccer Galo. Galo Fã na Arena Independência. Respeitar o hino, né? Clube Atlético Mineiro, Galo Forte Vingador. Vencer, vencer, vencer. Este é o nosso ideal. Honramos o nome de Minas no cenário esportivo mundial. Lutar, lutar, lutar pelos gramados do mundo pra vencer. Clube Atlético Mineiro, uma vez até morrer. Nós somos campeões do gelo, o nosso time é imortal. Nós somos campeões dos campeões, somos orgulho do esporte nacional. Lutar, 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 com toda a nossa raça pra vencer. Clube Atlético Mineiro. Times em campo, expectativa pela execução do hino nacional brasileiro. Um momento também que sempre gera muita emoção antes dos jogos. Então, hino nacional brasileiro executado aqui na Arena Independência. Eu não posso deixar de falar aqui, estava comentando com o Caio. Que cena, Fábio Pinel, olhos fechados, cantando hino brasileiro a plenos pulmões. É, Pinel, tudo que você queria, hein? É, o Pinel levou a sério ali, vamos ver se ele vai colocar toda essa marra para jogar, né? O que a gente quer aqui é futebol de qualidade. Ele vai entrar no time do Éder ali, né? Com certeza o Éder vai cornetar muito o goleiro.
Vamos ver, né? Expectativa para esse jogo que vai decidir, né, entre os treinadores, o vencedor, mas acima de tudo, fechar bem, né, essa festa que foi muito legal aqui na Independência. Ô, Caio. Pra fechar. Diga, Kika. É o duelo de dois goleiros que falam muito, não sei se joga muito, é o Pinel e o Papagaio, viu? E para fechar essa festa de hoje, vamos às escalações das duas equipes, começando pelo time do Rei, time listrado. Papagaio tem a camisa número 1, Braulio com a 2, 3 para Gustavo, 4 para o Drager, 6 para o Igor. Meio de campo com Navarro, número 13, John, número 8, Xande tem a 19 e Alexandre tem a 7. Na linha de frente, mais um camisa 49, Magno. E o camisa 9, Felipe. Ó, camisa 9, Felipe, esse aí, certeza que vai fazer gol no Pinel, viu? Vamos ao time do Éder Aleixo, então, agora. Fábio e Maeda Pinel. Fábio Pinel tem a número 1. Sérvio tem o número 3. Taniguchi, número 6. Dieguinho tem a 4. Juliel tem a 5. E Canosa tem a número 7. Outro John aí no time adversário agora, o John, número 15. Marcelo com a 11. Gabriel tem a 17. E na frente ali parece ser o comando de ataque com Fred, GMB, número 12, e Diego tem a 10. Essas as duas equipes escaladas para essa última partida aqui do Soccer Galo. Time do Éder que já posou ali para a foto oficial. E agora é a vez do time do Rei, o time do Reinaldo. Os jogadores ali, não corre muito não, gente, senão vai faltar fôlego depois, hein? Vai devagarzinho mesmo até chegar ali para a foto oficial, que vai ser tirada, vai ser fotografada e eternizada, sem dúvida alguma, na vida de todos esses que estão tendo a oportunidade de vestir o manto sagrado alvinegro aqui na Arena Independência. Não pode correr muito antes, né? Senão não sobra fôlego. A gente sabe que tem gente que já cansa no aquecimento, né? Então, corridinha pra foto ali também. Saíram lá do, quase perto do gol, né, pra tirar a foto aqui no canto. Mas eu tenho certeza que eles vão manter, né, manter a parte física ali para conseguir o grande jogo. E é legal também, né, Felipe, assim como no último jogo, um número 49 jogando. Tem o número 12 também, que é o número da massa, o 13, que também tem muita identificação com o Galo. Os torcedores escolhendo, né, esses números específicos, né, que são mais representativos, né, para a torcida atleticana. Eu gosto de ver nessas peladas assim, o Caio, é o alongamento da galera, viu? É cada alongamento que parece que o cara vai jogar 90 minutos, o cara tá preparado pra uma maratona. Aí você vai ver, com 10 minutos de jogo já tá todo mundo com a língua de fora e não aguenta. Olha aí, olha a imagem no detalhe. Alongamento profissional, viu? Agora vamos ver dentro de campo o Drager aí, se ele corresponde também às expectativas. Bola rolando na Arena Independência, terceiro e último jogo do Soccer Galo. Manhã deste sábado aqui, ensolarado sábado na Arena Independência. Posse de bola da equipe do Éder Aleixo. Aos pouquinhos a gente vai identificando os jogadores. Quem tá com a bola agora é o Gabriel. Já perdeu, mas recupera a bola. O camisa 17 do time do Éder. Aqui na esquerda, chama para jogar o Juliel. Recua um pouco mais na zaga com o Dieguinho. Bola de pé em pé nesse começo do time do Éder Aleixo. Tenta manter a posse de bola. O camisa 7, Canosa, que tá com a bola agora. Inverteu bem o jogo. Chama para jogar lá na direita. Ih, perdeu a bola já o jogador, que era o camisa 6 do Taniguchi. E bola recuada para Fábio. Olha só o Pinel, já começou abusando ali. Sai, saiu bem, não. Saiu. Boa saída de bola, deu um corte ali. Melhorou um pouco a saída de bola, né, do time branco, que quase perdeu ali, né? O time do Rei pressionou a saída, quase conseguiu recuperar a bola. É isso, bola aqui na esquerda com o Juliel. Recuou novamente para o Dieguinho, camisa 4, e vai girar a bola lá para o lado direito com o Sérvio, número 3. Recuada, Pinel despacha para frente, já tentou acionar o ataque. Oportunidade, chute para fora. Era o John que chegava ali com perigo, tentou arrancada ali no lançamento que veio lá do goleiro. E a bola passou à direita do gol de Papagaio, que só observou e já está pronto ali para poder bater o tiro de meta. Papagaio que participou dos três jogos aí. Sai jogando na esquerda o time do Reinaldo. Tenta achar ali o camisa 6, que é o Igor. Faz girar a bola pelo meio de campo. O começo de jogo sempre estudado para ver
qual time está melhor, ou melhor dizendo, né, qual time está pior na partida. E a bola chega aqui para o camisa 7, o Alexandre. Agora recua a bola ali o time do Éder, sai jogando novamente com o Juliel. Tenta achar um companheiro que esteja mais livre no meio de campo. E a bola vai sobrar para o time do Reinaldo, hein? Lance perigoso no meio de campo, saiu jogando errado o time do Éder. Passe de calcanhar para o camisa 9. E boa defesa do Pinel, hein? Pinel mandou para escanteio ali, escanteio para a equipe do o time do Rei. Camisa 49 na bola, o Magno. Cobrou curtinho ali. Escanteio curto tinha que ser proibido, hein, Caio? É, mano, eu não gosto muito também não, viu, Felipe? Agora até quase gerou uma situação de perigo ali, né? Mas prefiro aquela bola jogada pra área, né? Aproveitar a altura dos jogadores, né? O time do Éder teve uma boa chance com o John, depois o time do Rei respondeu bem. Começa até equilibrado, né, o jogo aqui, esse terceiro jogo no Independência. E é verdade, né, Caio? É que as duas equipes já devem ter um pouco mais de dificuldade com relação à parte física, porque realmente o tempo vai passando, o sol tá mais forte a essa hora, então é melhor se dosar nesse começo aí para depois não ficar sem fôlego. Bola na direita com o Alexandre, saindo para ataque aqui pela equipe do Reinaldo. Alexandre conduz a bola pela direita, procura um companheiro melhor posicionado, tentou a enfiada de bola para o Magno, mas a bola chega limpa ali para o Fábio Pinel, que já sai jogando rapidamente pela direita. Lançamento agora em profundidade para o time do Éder Aleixo. Parou, brecou, limpou. Bela jogada, hein? Vou identificar aqui agora quem fez essa jogada, porque foi bonita realmente. Tenta o caminho ali pelo lado direito do campo. A equipe do Éder Aleixo tocou. Bola no travessão, mas já estava anotado o impedimento. Estava na banheira ali o jogador do time do Éder Aleixo. Está jogando o papagaio aqui pela direita. Novamente sendo bastante acionado na saída de bola o Alexandre. Camisa número 7. Tentou o passe, mas errou o lance. E a bola sobra limpa ali no meio de campo. Toque de primeira da equipe do Éder. Lançamento em profundidade. Olha, rapaz, achou bem ali, hein? O juiz está marcando mão no domínio ali do jogador, que era o Diego. Falta marcada para o time do Reinaldo, que já sai jogando novamente aqui pelo meio de campo. Olha aí, rapaz, o Navarro vai saindo em profundidade, saia na cara do gol, mas adiantou demais a bola e perdeu o domínio. Jogo muito parecido nesse começo, as duas equipes tentando usar os lados do campo. E a bola já está novamente com o time do Rei, com o Braulio ali no meio de campo. Perdeu a bola para o Gabriel, que também já perdeu a bola. Tá um pé de ganha danado nesse jogo aqui. Até agora ninguém conseguiu chegar realmente com qualidade. Diga lá, Kika Branco. Agora o interessante é que o Reinaldo, ele não voltou para o uniforme de técnico, não. Continua com a camisa de jogo. Será que ele está na expectativa de entrar novamente em campo? Centroavante, Kika, geralmente é sempre o mais fominha do time, né? Então o Reinaldo já deve estar aí na fomeagem, se preparando aí para daqui a pouquinho nos brindar com lances geniais, como foi na segunda partida. Tem falta marcada para a equipe do Éder Aleixo, lá na direita. Me parece ali o Fred. Preparado para a batida? Não, camisa 10, o Diego. Tentou a jogada, mas já perdeu o lance. Melhor para o time do Reinaldo, que recupera a posse de bola. E vai sair no contra-ataque. Belo lançamento agora, hein? Achou o Magno lá na esquerda, mas o Magno não achou a bola. O Magno não conseguiu o domínio. Perdeu ali uma boa oportunidade de sair no contra-ataque, hein, Caio? Era uma boa oportunidade, né? O lançamento foi bom, o Magno deu mole ali, dormiu. Tá usando a 49, Magno, vamos honrar essa camisa aí. Cadenciando o jogo, a equipe comandada pelo Éder Aleixo. Bola chega nos pés do goleiro Fábio Pinel, que já inicia novamente o lance pela direita. Corta a bola o time do Reinaldo. Tenta sair bem ali pelo meio de campo, uma bela enfiada de bola, mas chegou bem ali o Dieguinho na cobertura para fazer o corte para o time do Éder Aleixo. Tocou já no meio ali com o Taniguchi, que perdeu a bola, ganhou novamente. Ih, rapaz, agora o Julião entregou o ouro ali pro bandido. Tocou no meio de campo com o jogador Magno. Vai tabelando
o time do Reinaldo com o Navarro. Vai chegar na cara do gol, corta novamente a defesa do time. Ih, rapaz, escorregou ali no meio de campo. Tá com o pneu seco no piso molhado ali. O camisa número 9, o Felipe. Lateral para a equipe do Rei. Igor já pronto para a batida. Vai ameaçar ali um escanteio, um latereio. Não, cobrou até mais longo, mas não chegou nem na área não. Tentou aquele lateral mais esticado, mas a bola foi cortada pela defesa comandada pelo Éder Aleixo. Faltou força ali para mandar na área. Agora, Felipe, começo do jogo com muito espaço, né? Ninguém tá muito preocupado em marcar, não. Até tem o pessoal que fica ali na zaga, mas os dois times saem bastante, dando espaço. Acho que ainda, né, ninguém abriu o placar, mas esse terceiro jogo acho que vai sair muitos gols, viu? É aquela vontade de fazer gol aqui no Independência, né, cara? Quem não tem esse sonho de jogar na Arena Independência, de fazer um gol na Arena Independência? E o Galo Fã, através do Soccer Galo, proporciona a realização desse sonho para o torcedor atleticano. Um evento muito legal realizado na manhã deste sábado aqui na Arena Independência. Toca a bola o time do Éder, aqui na esquerda com o Juliel, já acionou no meio de campo o camisa 4, que é o Dieguinho. Dieguinho conduz a bola, vai no meio de campo, achou ali o Fred, tocou lá na direita, recebe em profundidade o Fred, mas melhor para o time do Reinaldo, melhor para o Drager, que tirou a bola e botou para lateral. Fred na bola para bater, já acionou ali o camisa 11, Marcelo, que perde a bola e sai jogando o time de listrado aqui na Arena Independência, com o Xande no meio de campo. Tentou um passe um pouco mais longo, mas não conseguiu o domínio o jogador, que é o Navarro. Tá faltando um pouquinho mais de capricho ali no passe final também, né, cara? As equipes até têm a posse de bola, tocam ali razoavelmente bem até intermediária, mas na hora H tá faltando um capricho. Sim, tem espaço para jogar, mas tá faltando aquele passe mais caprichado mesmo, né, para chegar no gol, né? Acho que o pessoal empolga, né? Vai pra... Quanto mais perto chega do gol, vai empolgando e acaba errando no último passe. Pediu ali uma falta a equipe do Reinaldo em cima do Navarro. O juiz falou que não, mandou seguir. E a bola já está novamente com o time do Éder Aleixo. Sai jogando no meio de campo com Canosa. Recua novamente para Dieguinho. Dieguinho abre o jogo aqui na lateral esquerda com o Juliel. As duas equipes concentram muito o jogo aqui por essa faixa de campo aqui. Lateral direita do Reinaldo, lateral esquerda do time do Éder. E de vez em quando sai a inversão de bola. Perdeu a bola a equipe do Reinaldo, vem para o Diego. Dominou, vai sair na cara do Papagaio, bateu o Diego. Por cima do gol, defendido por Papagaio. Uma boa chance ali, a primeira chegada mais efetiva, né, com perigo na partida do time do Éder Aleixo. Mas o Diego desperdiçou, chutou por cima da meta defendida pelo Papagaio. É o John, camisa 8, né, do time do Rei, que até começa bem no jogo, acabou vacilando ali, perdeu a bola. E aí o Diego desperdiçou uma ótima chance, né? Chegou sozinho ali, invadiu a área. Na hora do chute, me parece que ele correu um pouco mais que a bola e aí não conseguiu ajeitar bem o corpo para finalizar, né? Seria o primeiro gol ali do time do Éder. Agora é a vez do time do Reinaldo chegar com perigo, mas a arbitragem está notando impedimento. Lance que favorece o time do Éder Aleixo. Já cobrado rapidamente na direita pelo Fred, vai tentar sair em velocidade. Toca a bola para o Marcelo, jogo aberto aqui na Arena Independência nesse momento. Invadiu a área o Marcelo, chutou, mas a bola foi desviada e sai em escanteio para o time do Éder. Éder que fez vários gols olímpicos, né, Caio? Ao longo da carreira, escanteio era com ele mesmo. Ou botava a bola na cabeça do companheiro para fazer o gol, ou mandava direto para a rede mesmo. Facilidade enorme, né? Parecia que todas as bolas paradas que pegava era pênalti praticamente. Tanto que até de escanteio conseguiu fazer alguns gols, né? Escanteio vai ser cobrado pelo Fred. Bateu pro meio da área, mas conseguiu tirar a bola a equipe do Reinaldo, que tenta sair em velocidade nesse momento. Bola para o Magno lá na esquerda. Magno vai receber em condição boa novamente, hein? Mas o Magno tá meio lentão ali, viu? Teve a segunda oportunidade de puxar um contra-ataque. Foi com o pé no freio ali. Cavou um pênalti ali, favorável à equipe do Reinaldo, mas o juiz entendeu que não houve nada e mandou seguir o jogo, equipe
do Éder já tenta sair jogando agora para dar o troco. Bola aqui na esquerda com o jogador que é o Gabriel. Gabriel domina, faz que vai partir para cima do adversário. Tocou pertinho ali para o Juliel. Tentou uma jogada ali, mas furou bizonhamente o John da equipe do Éder. Contra-ataque para o time do Reinaldo. Agora com o camisa 7, Alexandre. Sempre puxando aqui a saída de bola pelo lado direito. Alexandre conduz a bola, vai levando para o canto. Espera um companheiro mais bem posicionado. Tocou para o Felipe, que entregou no meio de campo ali para o Xande. Xande passou pelo adversário, mas levou um rapa ali. Foi calçado e a arbitragem marcou falta para o time do Reinaldo. Xande que corre bem, né, Felipe? Consegue pegar a bola ali no meio, dar velocidade nas jogadas. Não falta velocidade, né? Os dois times até conseguem correr bem, se movimentam muito. Mas tá faltando um pouco de qualidade mesmo, né, pra finalizar os lances. Tô achando que o Reinaldo e o Éder vão ter que entrar, né, cada um em seu time aí, pra fazer um gol logo nessa partida. Falta favorável à equipe do Reinaldo. Navarro na bola. Parece que vai mandar direto, hein? Se cuida aí, hein, Pinel. Navarro bateu pro gol. Espalmou pra escanteio ali. Feio demais esse lance, hein, Kai? Horrorosa essa defesa do Pinel. Avisar pra ele que não tem estatística no jogo de hoje. Ele fez só pra contar como defesa. Dava pra segurar a bola. Vinha o time do Reinaldo. Impedimento assinalado pela arbitragem. Já passamos aí da metade do primeiro tempo, desta que é a última partida aqui do Galo Fan Soccer Galo. E as duas equipes produziram pouco, a bem da verdade, nesse momento. A expectativa era grande, a realidade é outra, até agora aqui na Arena Independência. Sai ali o Dieguinho agora pelo meio de campo da equipe do Eder Aleixo. Bola em profundidade para o Fred. Melhor para a defesa do time do Reinaldo. Bola recuada para o goleiro Papagaio. Sem muita pressa também, já participou de dois jogos, já está no terceiro, está cansado já o Papagaio. Sai jogando ali pelo meio com o John, que é realmente o jogador que tenta conduzir o time ali, a transição da defesa para o ataque. Sai em velocidade mais uma vez a equipe do Reinaldo com o Navarro. A válvula de escape, Navarro vai sair na cara do Pinel, hein? Olha a grande oportunidade agora, hein, do Navarro, hein? Tocou para o lado, vai sair o gol! É do time do Reinaldo! Tá aberta a contagem aqui na Arena Independência. 1 para o time do Rei, 0 para o time do Éder. Na comemoração ali, ó. Claro, gesticulando como o nosso rei. Tá aberto o placar aqui na Arena Independência. Vamos confirmar depois com o pessoal lá embaixo de quem foi o gol aí. Quem foi o autor do primeiro gol dessa partida. Chance de empate. Era o John que saiu na cara aqui do Papagaio. Mas o goleiro conseguiu fazer uma boa defesa e impediu aí o que seria o gol de empate da equipe do Éder Aleixo. Escanteio cobrado, corta a defesa e a bola sobra limpa para o Papai. Vamos ver de novo o gol, já está no ponto aqui ainda, TV Galo. Uma boa arrancada e a finalização sem chances de defesa para o Fábio Pinel. Bola já está aqui na esquerda novamente com o time do Éder Aleixo. Tentou sair em velocidade o jogador que era o Gabriel, mas a defesa do time do Reinaldo cortou e já saiu jogando aqui pelo meio de campo. A gente ainda vai confirmar, né, Felipe, quem fez o gol, mas foi uma bela jogada do Navarro, né? Saiu ali de trás com muita velocidade, não foi egoísta, né? Poderia até chutado, ter feito o seu gol, mas preferiu o passe, que foi realmente
a melhor jogada, né? Para abrir o placar aí para o time do Rei e colocar pressão, né? Na equipe do Éder, que último jogo, né? Então é o jogo decisivo, né? Ver quem vai levar a melhor ali entre os treinadores. O time do Éder vai tentar sair um pouco mais de trás agora, né? Por mais que faltam apenas 3 minutos, né? Para terminar esse primeiro tempo. Caio, mas o que mais destaca realmente é a oportunidade, né, do torcedor atleticano, do sócio Galo na Veia, de poder participar de um evento como esse. A gente sabe que a qualidade às vezes fica em segundo plano, mas a emoção de participar de um evento como o Soccer Galo, jogar futebol na Arena Independência, sem dúvida alguma, é o que mais conta aqui hoje. Sim, a gente brinca, né, da qualidade, mas fica em segundo plano, né? Então, o que vale é a diversão, né, a experiência desses caras, todo mundo tentando dar o melhor, né? Dentro da competitividade ali, todo mundo tentando jogar bem. E a gente já viu hoje aqui algumas belas jogadas, né? Interessante disso também, que o futebol é um esporte bem democrático, né? Por mais que não seja profissional, a gente vê muitas vezes boas jogadas, né? O pessoal sabe jogar. Então é bem legal mesmo, né? Ver essa sequência de jogos aqui. E aquilo que a gente falou também, né, Caio? Muitos desses jogadores aqui hoje estão acostumados a jogar um society, um salão, com dimensões menores. E dá pra ver que eles têm a qualidade. Mas quando chega no campo, realmente é um outro esporte, é muito diferente. Até achar o posicionamento ali, quem já teve essa oportunidade de jogar em campo com dimensões oficiais, sabe que é mais difícil a adaptação. Mas mesmo assim, a turma tá fazendo bonito aqui na Arena Independência, viu? Tentou escapar aqui pelo lado esquerdo o Dieguinho, camisa 4 do time do Éder. Conseguiu o lateral aqui com o Juliel. Bola já cobrada com o Gabriel no meio de campo. Camisa 17 para, pensa, vê a melhor jogada, estuda o passe, mas acabou perdendo a jogada. O time do Éder recupera nesse exato momento. Vai tentar o Gabriel de novo sair jogando. Tem oportunidade de jogar aqui na esquerda, acionar o Juliel. É isso que ele faz. A bola cruzada na área, expectativa. Olha o empate do time do Éder. Papagaio! Salva o time do Reinaldo. Grande defesa. Deu um passo pra frente ali, teve que dar 2 pra trás pra poder voltar, porque senão seria encoberto. Uma boa chegada do time do Éder agora. Boa chegada, né? O Papagaio tava até adiantado, conseguiu se recuperar bem do lance, defendendo o toque inteligente ali, né, de cabeça, quase encobriu o goleiro. Escanteio cobrado pela equipe do Éder. Bola com o Dieguinho, que tenta o chute pra defesa do Papagaio. Bola tranquila para o goleiro do time do Reinaldo, time que joga de listrado aqui na Arena Independência. Saiu jogando pelo meio ali com o Xande, mas perdeu a bola. E o Juliel já recupera a posse para o time do Éder. Dieguinho novamente no meio de campo, sempre muito acionado, camisa 4 do time do Éder Aleixo. Entregou ali para o jogador que é o Sérvio, número 3, devolve para o Dieguinho. Dieguinho vai arriscar o cruzamento para a área. Papagaio vai sair de soco na bola, afastou bem o goleirão do time do Reinaldo. Arbitragem encerra neste exato momento, 20 minutos, terminado o primeiro tempo do último jogo do Soccer Galo aqui na Arena Independência. 1 para o time do Rei, 0 para o time do Éder Aleixo. Equipes deixando o gramado nesse momento, aquela hidratação ali, tomando uma água para recuperar o fôlego. A gente sabe que realmente o tempo está fazendo em BH hoje, cansa mais os jogadores, o sol estava forte, agora até deu uma aliviada, mas o sol estava forte antes e a rapaziada estava com dificuldades ali para poder jogar dentro de campo. Mas até que resistiram bem, né, Felipe? Correram bem, assim, a gente até havia comentado, né, durante o primeiro tempo, conseguiram até colocar, né, dentro do possível, boa intensidade no jogo, tivemos algumas boas atuações, né, individuais também, pelo time do Rei. Foi muito bem o John, camisa 8, tentando começar as jogadas, também o Navarro. Um bom primeiro tempo. Vamos ver de novo o gol aí, marcado pela equipe do Reinaldo. Tá no telão da Arena Independência aí, ó. Daqui a pouquinho a gente mostra pra vocês aí a jogada do Navarro. E a finalização, oh, rapaz, me parece que foi o Felipe, hein? Eu falei ali com vocês antes do jogo. Camisa 9. É ele mesmo, eu falei que era o nome de artilheiro. Eu falei que ia ter gol dele hoje em cima do Fábio Pneu, não falei? Camisa 9, né, honrando, fazendo gol com a 9 pelo time do Rei também. Tem muito representativo isso, né? Não sei de qual Felipe artilheiro que você tá falando. Eu não lembro de nenhum Felipe que costuma fazer muitos gols, mas enfim. Aproveitando também, né, a bela jogada do Navarro, camisa 13. Saiu lá de trás e fez quase toda a jogada pra sair o gol.
E a Kika tá ali com o meu xará ali, o autor do gol. Kika, nome de artilheiro, né? Nome de artilheiro, Felipe. E o... quem deu assistência aqui também, a dupla aqui. Como é que foi essa sensação de fazer, de dar uma assistência? E daqui a pouco eu vou falar com ele sobre o gol. É inesquecível, né? Foi uma roubada de bola. Aí eu saí em velocidade, ele saiu na cara do gol, toquei pra ele. Camisa 13, assistência do Navarro pro gol do Felipe. Felipe, fazer gol no Independência com a camisa do Galo. Com a 9 do Reinaldo. Com a 9 do Reinaldo. Reinaldo de treinador, nunca vai sair da memória. Nunca vai. E na pré-eleição ele falou que tinha feito 2 gols aqui. Eu com a 9, deixou uma pressão pra cima de mim, as pernas tremendo. Mas eles chamaram pra fazer entrevista de quem fez o gol, mas eu tive que chamar o William também, que 70% do gol foi ele, a jogada. Só concluir ali. Vocês já se conheciam? Não, não. Tô conhecendo hoje. Mas o entrosamento tá bom. Agora, pro segundo tempo, qual que deve ser a postura do time ali pra não deixar a virada acontecer? O time do Éder virou o primeiro jogo. Nós temos que manter a calma, né? Nós tá com o placar na frente, é tocar a bola e cansar o adversário. E aproveitar o contra-ataque. Eu brinquei ali que o Reinaldo jogou a outra partida, agora continuou com a camisa de jogo. Seria um prazer jogar com o Reinaldo do lado? Prazer, irmão. Até se quiser entrar no meu lugar, eu já fiz o gol, tô cansado. Tá disponível, camisa 9. Agora, por falar em cansaço, você tá acostumado a jogar bola? Como é que é? É diferente aqui? Jogo direto, só que aqui, campo profissional, né, maior as dimensões. Mas eu tô em forma. Você falou que tá cansado. Tá aguentando? Vai continuar? Ah, vou continuar. Não desisti jamais. Atleticano não desiste. Tá certo, é isso, Felipe. Desistir jamais. Ainda mais sendo Felipe, né? Exatamente, nome de artilheiro. Felipe, parabéns aí pelo gol marcado aqui na Arena Independência. Sem dúvida alguma, tá na história do estádio, hein? Vai poder contar pra todo mundo. E destacar também, né, o William, que não foi fominha. Geralmente nesse tipo de jogo, todo mundo quer fazer o gol, às vezes exagera um pouco ali na fomeagem. E o William acabou tocando a bola pro Felipe fazer o gol. Sem dúvida alguma, uma bela assistência e um belo gol aqui na Arena Independência. Sim, foi uma jogada bem legal, né? Quando ele saiu, ele invadiu a área, eu já esperava o chute, né? Até pela boa jogada que fez. Só que realmente o goleiro saiu bem nele, né? Fechou bem ali. E aí ele foi inteligente pra dar o passe, né? Pro lado ali, pro Felipe que chegava sozinho. E aí era realmente só empurrar pro gol, né? O William Navarro, que foi um dos grandes destaques, né? Consegue correr muito bem. Ele falou ali que sempre joga futebol, né? Dá pra perceber, tem, né? Tá bem fisicamente e sabe jogar também. Dá pra ver realmente que ele tá acostumado, tá fininho, o William Navarro. Sempre o jogador ali que tem a saída de bola de melhor qualidade. Ele e também o John, né? Camisa 8 do time do Reinaldo, também sai jogando muito bem. Sim, o John fica um pouco mais atrás ali, né? Mais fixo à frente de sua defesa. Mas consegue com passes, né? Tem muita clareza pra jogar. Acerta bem os passes. E o Navarro é o cara mais da chegada, né? Mais veloz. Conseguiram aí ajudar muito, né, o time do Rei a conseguir essa vitória parcial. Bola rolando, últimos 20 minutos do Galo Fan Soccer Galo nesse sábado aqui na Arena Independência. Um dia marcante, um dia histórico para todos esses jogadores que estão tendo a honra de vestir o manto alvinegro aqui no Horto. Palco de grandes jogos, grandes vitórias do Atlético. O time do Éder já busca ali a iniciativa, né? As ações da partida, tentando o empate. Mas quem vai sair em velocidade novamente é o time do Reinaldo, hein? Tentou ali a bola enfiada pro Felipe, mas a bola passou e chegou limpa para o Fábio Pinel no gol. Começa Felipe. O jogo aqui pelo lado esquerdo, o Sérvio para a equipe do Éder Aleixo. Tocou pro Diguinho, recebeu de volta o Sérvio. Intercepta bem o passe ali, o camisa 6 Igor do time do Reinaldo. Meteu um 3 dedos aqui, que isso, esbanjou qualidade agora o Igor para sair jogando. Bola de novo com o William Navarro no meio de campo. E na direita, sempre ele. Saindo, jogando aqui para a equipe do Reinaldo, o Alexandre. Pinel inicia a saída de bola com o Juliel. Bola com o Taniguchi. E lá na esquerda com o Gabriel. Camisa 17 avança pelo meio de campo. Tenta cortar para o meio. Tocou a bola para o 15, que é o John. O John perde a bola. Melhor para a defesa do time do Reinaldo. Tem um pouco de dificuldade realmente na parte final ali o time do Éder, né, Caio? Sim, tem dificuldade também porque o time do Rei consegue marcar bem, né? Uma boa atuação dos zagueiros ali. O Gustavo, o Drager também. Conseguem se posicionar bem, né? E
É isso, né? Vai muito do posicionamento. Às vezes não dá para correr tanto, mas se posicionar bem, consegue proteger bem ali a área. E lá vem o Alexandre, hein? Velocidade pura, camisa 7 do time do Reinaldo. Tocou para trás com o Felipe, bateu por cima do gol. Jogou lá na arquibancada essa bola agora o Felipe. Tiro de meta para o goleiro Fábio Pinel, que vai sair jogando aqui pelo lado direito com o jogador que é o Canosa. Canosa para, pensa melhor a jogada, sai jogando com o Sérvio. E agora a bola já está no meio de campo com a equipe do Éder Aleixo. Marcelo tocou no meio, tenta sair jogando agora com o Fred aqui na direita. O time de branco vai tentando buscar espaços, mas como o Caio bem disse, marca bem também o time do Reinaldo. O time de listrado realmente é aqueles que, quando você sai na pelada e vê que tem cara que sabe jogar atrás, você já sabe que seu time está em vantagem. Conta muito, né? A galera que consegue jogar bem ali na defesa, sabe guardar posição, né? Se posicionar é meio caminho andado, né? Para esse tipo de jogo, e vai fazendo a diferença, né? Mas o time do Éder tenta reagir. A bola vinha em profundidade para o Gabriel, mas afasta a zaga do time do Rei com Gustavo. Lateral para o time branco. Dieguinho tocou para Gabriel. Gabriel busca o melhor companheiro, pede ali o posicionamento do camisa 10, que é o Diego. Novamente com o Dieguinho, tentou a inversão de jogo. Ih, rapaz, recuou mal ali o time do Reinaldo, hein? Quase que ela sobra para o Fred. Mandou pro fundo do gol Fred, mas já estava parado o lance. A arbitragem marcou falta. Um toque de mão do jogador do time do Éder Aleixo. Papagaio na reposição, Felipe, de bola. Diga, Kika. Daqui do gramado, eu escuto também as crianças nas arquibancadas, né? As crianças, famílias que vieram acompanhar e desfrutar desse sábado gostoso. Então é uma festa, é uma alegria não só para quem está em campo, mas para quem está vendo, né? Pai, tio, primo, jogando. Um ambiente muito gostoso aqui para as famílias também, proporcionado por esse evento da Galo Fã. É um evento para a massa atleticana, um evento para a família alvinegra, né? Um evento realmente muito legal, um clima descontraído, um clima de festa, de amizade, reunir várias pessoas que nunca se encontraram, né? Nunca jogaram juntos e que hoje tem a oportunidade de estar aqui se conhecendo, fazer novas amizades e deixando esse ambiente legal aqui na Arena Independência. Bola em profundidade para o time do Reinaldo, mas corta a defesa do time do Éder contra Taniguchi, que já sai jogando ali no meio de campo, sai com categoria, tocou para o Gabriel lá na esquerda. Gabriel sempre muito acionado no time do Éder Aleixo, tocou aqui no meio com o jogador que é o Diego, camisa 10. Abriu na esquerda agora a jogada do time do Éder Aleixo. Tenta a bola em profundidade, correu muito, o Gabriel foi atrás dela, se esforçou para a bola não sair e tenta novamente o contato com o jogador do seu time. De novo o Diego. Saiu jogando bem. Oh, agora saiu bem o time do Éder, hein? A finalização do Canoas, a bola passou por cima do gol do Papagaio, é só tiro de meta para o time do Reinaldo. Começo do segundo tempo, o time do Éder até consegue sair bem, né? Chegar um pouco mais à frente, ainda não conseguiu finalizar tão bem para exigir realmente boas defesas, né, do Papagaio, mas o time pelo menos consegue sair, né? Vão se superando também, porque o cansaço vai batendo. Então, bem legal de ver, né, a dedicação deles aí para tentar, né, buscar esse empate ainda na segunda etapa. Será que vai ter empate? Será que vamos ter disputa de pênaltis nesse terceiro e último jogo para decidir qual treinador levou a melhor? Até agora 1-1, hein? Uma vitória do Reinaldo, uma vitória do Éder. E uma falta agora para o time do Rei, marcada ali pela arbitragem. O que você achou desse lance, Caio? Eu achei que forçou ali, hein? Achei que o Felipe foi inteligente ali, conseguiu cavar a falta, né? Porque ele tentou se projetar para receber o passe. A zaga conseguiu marcar bem, aí ele, acho que ele procurou o contato, né? O famoso procurar o contato, trombou ali na massa do zagueirão e o juiz foi na dele, marcou a falta ali. Uma boa chance, né? Vai levar perigo ali pro gol do Pinel. Falta perigosa para a equipe do Reinaldo. Na batida, o Braulio, camisa número 2. Expectativa aqui na Arena da Independência, rolou para o Alexandre, abriu bem a jogada, bateu para o gol. Golaço! Gol!
Que golaço! Uma jogada ensaiada, entrosado o time do Reinaldo. Bola cobrada pelo Braulio ali, um toque curto para o Alexandre. Invadiu a área, soltou a bomba no ângulo direito do goleiro Fábio Pinel, que não teve reação, não pôde fazer nada no lance. Realmente um golaço do Alexandre aqui na Arena Independência, Caio. Golaço, né? Boa jogada ensaiada mesmo, né? Nunca treinaram juntos, o Felipe, mas conseguiram ensaiar a jogada na hora ali. É, muita criatividade, né? O Braulio foi muito bem no passe e aí o Alexandre conseguiu um chute sensacional, né? Nem tinha tanto ângulo para bater dessa forma. Na verdade, né? Acertou no único ângulo que tinha para encaixar e aí foi praticamente no ângulo ali, sem chance, né? Para o goleiro do time do Éder. Golaço. Agora o time do Rei com 2 gols, né, de vantagem. Ficou difícil, né, para o time do Éder buscar essa reação. Tem tempo ainda, né? Chegamos aos 8 da segunda etapa. Ainda tem tempo, mas ficou difícil, né? O time do Rei consegue o segundo gol de forma se impondo também, né? Um golaço ali do Alexandre. Eu fiquei impressionado e quero ver de novo esse gol, viu? Um entrosamento ali, jogada ensaiada. Daqui a pouquinho a gente vai mostrar na tela da TV Galo, olha aí, ó. Braulio tocou a bola, Alexandre fuzilou o Fapinel, viu? Sem chance de defesa para o goleirão nesse lance, por outro ângulo agora, a bola entrou realmente na gaveta, um golaço da equipe do Reinaldo, honrou ali o Rei, realmente o Alexandre, camisa 7. Bola no meio de campo com o time do Éder Aleixo nesse momento, com Canosa. Canosa avança, tentou o chute, agora foi bem otimista no lance, a bola sobrou limpa para o Papagaio. Vantagem construída aí de 2-0 pelo time do Reinaldo. Bola lançada em profundidade para a equipe do Rei. Bola com o Xande no meio de campo. Xande espera a passagem do companheiro aqui pelo lado esquerdo. Tocou para o Igor, devolve para o Xande. Xande vai acionar o John agora no meio de campo. Toca a bola o time do Reinaldo, o time listrado ganhando por 2-0. Bola em profundidade para o Felipe, camisa 9, já entrou na área. Parou, tentou o drible. E a bola bateu no camisa 11, Marcelo, e saiu pela linha de fundo. É escanteio para o time do Reinaldo. Quem vai para a batida é ele, hein? Autor do golaço aqui nesta manhã na Arena Independência. O Alexandre tá pegando a bola ali, se confundiu com o auxiliar agora. Um chutou para um lado, outro para o outro, acabou que ninguém pegou a bola. Alexandre na batida. Os jogadores do time do Reinaldo avançam para dentro da área do time do Éder. Expectativa aqui na Arena Independência. Cobrou curtinho. Tentou mais uma jogada ensaiada. Tá entrosado o time do Reinaldo, hein, Caio? Entrosado, né? E muita ousadia, né? Porque são jogadas que não são fáceis de fazer, né? Mas que estão conseguindo ir bem nesse aspecto, né? Aproveitando bem as bolas paradas. A gente até falou sobre escanteio curto, né? Mas agora conseguindo utilizar bem isso. Porque também nem sempre é fácil, né? Cruzar a bola, às vezes até falta força, né? Para mandar aquele arco para o meio da área. E é uma boa alternativa, né? Tocar curto ali, tentar jogada ensaiada. Já fez um gol assim, quase teve outra chance agora. Você conhece o Meu Galo BMG? Meu Galo BMG é uma conta corrente digital 100% gratuita e que gera receitas diretas ao Atlético. Basta você realizar movimentações bancárias usuais. Baixe o aplicativo Meu Galo BMG nas lojas virtuais dos sistemas Android e iOS ou diretamente no site galo.meubmg.com.br. Tenta a equipe do Éder mais uma vez chegar ao ataque, mas o time do Reinaldo sempre muito bem posicionado na defesa, já sai jogando pelo meio de campo com o Navarro. Tentou lançar o camisa 4 Drager, mas estava impedido, muito bem anotado pela arbitragem. Estava na banheira, hein? Estava sim, Drager, estava sim. Levou até o cartão amarelo agora aqui o Drager, porque finalizou depois que o juiz já tinha assinalado a infração. Tenta sair novamente a equipe do Éder Aleixo pelo meio de campo com o Dieguinho. Dieguinho recebe. Tem aberto aqui na direita o Sérvio. Tenta progredir em velocidade o time do Éder. Bola com camisa 12, Fred. Cruzou na área, belo cruzamento. Uma finalização do camisa 11, que era o Marcelo. Mas novamente afasta a zaga do time do Rei. Tenta a equipe do Éder Aleixo. Uma bomba do Canosa. Tocou nela o Papagaio. A bola bateu na trave, ainda no travessão. E saiu em escanteio. Uma boa jogada. Agora uma boa chegada do time do Éder, o time de branco.
Agora sim, né? Conseguiu clarear bem o lance e finalizar de forma incisiva. O Papagaio foi bem. Escanteio cobrado pelo Fred. Ih, rapaz, uma furada feia ali da zaga do Reinaldo. Bola sobra agora para o Dieguinho na entrada da área. Dieguinho limpou o lance, bateu. Papagaio faz a defesa. Em outra boa chegada, chegou bem agora nos últimos dois lances o time do Éder Aleixo. Gente que falava que faltava um pouco mais de capricho no último lance. E agora chegou bem, hein? Papagaio agora saiu jogando muito bem. Limpou a jogada para o Drager, mas ele perdeu a bola, tocou mal. E a bola já recuperada pelo time do Éder Aleixo. Chegou o Fred, tá aberto sozinho. Livre, livre o camisa 12 do time do Éder. Mas o cruzamento foi mal feito e a bola saiu limpa para a defesa do Papagaio. Felipe. Alexandre sempre muito acionado ali na direita. Diga, Kika. Reconhecer também o esforço do Papagaio, né? Participando de todas as partidas aqui, calor. Galera numa correria, cansada, e ele aqui, ó, firme e forte, fazendo algumas defesas ainda. Tá de parabéns o Papagaio. No detalhe para vocês aí na TV Galo, imagens do goleiro Papagaio, como a Kika disse bem, destacou, participou aí dos três jogos. Nessa lua que tá aqui agora no Independência, a gente sabe que mesmo sendo goleiro, existe um desgaste físico grande. Vai saindo o Navarro com qualidade novamente para o meio de campo, agora adiantou um pouco, recuperou, tocou para o Drager, aberto aqui na esquerda, impedimento marcado pela arbitragem, estava à frente na jogada o camisa 4 do time do Reinaldo. O time do Éder tenta aí diminuir, quem sabe até chegar a um empate aqui na Arena Independência. Temos nesse momento 13 minutos e meio, chegando aí na reta final da partida, mais da metade do segundo tempo. Fred enfiou a bola para o Gabriel. Gabriel tenta em velocidade, mas olha quem chegou ali. O incansável Navarro, William Navarro. Ele mesmo que disse aí que está acostumado a jogar pelada. Já o peladeiro Navarro chegou na cobertura e desarmou o time do Éder. Vai ter mais uma oportunidade ali em cobrança de escanteio. Gabriel pegou a bola, ajeitou. Vai ser feita a cobrança do escanteio. Gabriel cruzou bem na área. Afasta a defesa do time do Reinaldo. Sempre bem postado o setor defensivo do time listrado. Navarro acionado mais uma vez. Agora com o Xande ali no meio de campo. Tentou sair, entregou a bola nos pés do jogador que é o Canosa. Novamente na direita com o Gabriel. Devolve a bola para Canosa. Canosa, bela enfiada de bola pelo meio da área. O Marcelo tinha tudo para diminuir a vantagem do time do Reinaldo, para fazer o gol do time do Éder, mas se precipitou ali na finalização e a bola sai em tiro de meta para o goleiro Papagaio. Felipe. Diga, Kika. Essa jogada, que mesmo não tendo saído gol, recebeu aplausos do Éder Aleixo. Depois o jogador vai poder ver nas gravações, né, sendo aplaudido pelo Éder. Que privilégio, que honra. O Éder, que desde a primeira pré-eleição falou, né, que o objetivo principal do jogo era diversão, e não está faltando diversão aqui. Mesmo perdendo o jogo e perdendo o duelo com o Reinaldo, que já está ganhando duas partidas, tenho certeza que o objetivo foi cumprido. Diversão pura aqui no Independência nessa manhã de sábado. Exatamente, Kika. Muito bem destacado esse clima de festa, clima de pelada realmente de fim de ano, de confraternização, que é o mais importante aí no futebol, esse clima amistoso. Um clima de disputa, todo mundo querendo ganhar, mas acima de tudo, uma rivalidade sadia entre atleticanos hoje aqui na Arena Independência. Sócios Galo na veia, todos tendo a oportunidade aí de participar desse evento através do Galo Fan, do Soccer Galo, na manhã deste sábado aqui na Arena Independência. Tentava chegar mais uma vez o time do Éder, apareceu bem na cobertura o Gustavo e mandou a bola para a lateral, que será cobrado pelo Fred, hein? Fred tem ali o Gabriel pertinho, já tocou para o Gabriel, camisa 17 tenta avançar pela direita e é desarmado pelo Navarro, que sai jogando mais uma vez. Um gigante em campo o Navarro, hein, Caio? Melhor em campo, né, com certeza. Correu para todo lado, defendeu, atacou, conseguiu dar uma assistência, né, e participou muito, né, no setor primordial, né, de todo o time no meio de campo ali, fazendo o time jogar. Olha a bola enfiada em profundidade para o time do Reinaldo. Uma bela defesa agora do Pinel, hein? Já estava marcado impedimento pela arbitragem. E o goleiro vai cobrar. Agora sai jogando no meio de campo com o jogador que é o Dieguinho, camisa 4, também muito acionado pelo time do Éder Aleixo. Marcelo com a bola. Tenta tocar ali para o jogador que é o Diego. Falta marcada, hein?
arbitragem em cima do lance marcou a infração que será favorável ao time do Éder Aleixo. Um pouquinho longe para bater direto, mas num evento como esse, quem vai perder a chance de bater pro gol e fazer um gol de falta, ainda mais defendendo a equipe do Éder Aleixo, um especialista em cobranças de falta. Na bola, o camisa 10, Diego. Fred também está por ali, mas parece que vai ficar mesmo para o camisa 10 do time de branco. A arbitragem posiciona ali a barreira na distância correta. O goleiro Papagaio também orientando os seus companheiros. E parece que é o Diego. Camisa 10 do Diego, que vai para a cobrança. Vai bater pro gol, vai cruzar. Tentou bater pro gol Diego, a bola passa por cima do gol de Papagaio. É tiro de meta para o time do Reinaldo, que segue em vantagem 2-0 no placar aqui na Arena Independência. Papagaio sai jogando com o Braulio na direita. Tentou esticar a bola, corte feito pelo jogador do time do Éder, que é o John. E lateral favorecendo o time do Reinaldo, com Alexandre, autor de um golaço na batida. Nesse momento do jogo, o time do Reinaldo valoriza a posse de bola, a vantagem que já tem no placar. Todos querem sair vitoriosos aqui da Arena Independência. Está jogando com o Xande ali no meio de campo. Conduz a bola, tenta trazer a equipe alvinegra, a equipe de listrado para o time de ataque. Tocou para o Drager aqui na ponta esquerda. Enfiou a bola para o Felipe. Deixou passar para o Magno. O 49 está cara a cara com o Pinel. Vai bater. Pinel. Gol! E que golaço! Magno, honrando a camisa 49. Recebeu cara a cara com o Pinel. Ficou muito tranquilo, muita vontade para finalizar. Deu aquela cavadinha. Pinel falou tanto que estava dando uma cavadinha, né, para jogar. Tomou uma cavadinha por cima. Um golaço por cobertura. Sem chances de defesa para o goleiro Fábio Pinel. 3-0. Uma vantagem considerável. E que traduz realmente assim a qualidade que foi o jogo, Kai. Sim, já quase no final do jogo, né, o Magno fechou em grande estilo, né, essa festa aqui hoje na Independência. Golaço, né, encobriu muito bem ali o goleiro, um tapa sutil ali para fazer o terceiro gol do Rei. Agora a vitória já sacramentada, né, uma bela jogada ali, o Magno conseguiu também colocar esse momento, né, na memória, na lembrança. Tenta chegar ali no ataque o time do Éder. É golaço, a gente tem que ver várias vezes, né? Eu quero ver de novo agora. Olha aí, ó. Saiu cara a cara com o Pinel, mostrou tranquilidade, tocou por cima. Belíssimo gol do Magno, dono da camisa 49 aqui no Independência. Apita o árbitro, fim de jogo na Arena Independência. 3 para o time do Reinaldo, 0 para o time do Éder. Finalizando aí a terceira e última partida do Soccer Galo neste sábado aqui. Sem dúvida alguma, um jogo com muitos golaços, né, do Alexandre. O gol do Magno também para poder fechar a conta aqui na Arena Independência desse belíssimo evento promovido pelo Atlético, patrocinado pelo BMG. Nessa parceria Galo Fans, Soccer Galo, BMG, todos unidos para que esse evento fosse realizado aqui na manhã deste sábado na Independência. Confraternização, todos os jogadores exaustos nesse momento aqui na Arena Independência, recebendo ali suas medalhas, a participação, um objeto que será guardado aí para sempre na memória de quem teve a oportunidade de vestir o manto alvinegro aqui na Arena Independência. Belíssimo evento, belíssima vitória por 3-0 do time do Reinaldo nesse último jogo deste sábado, Caio. Grande vitória, né? O time conseguiu ter muita precisão, né, na hora de finalizar. Muito também pelo que teve no meio de campo, né? O Navarro conseguiu jogar muito bem. O Xande também deu uma consistência legal ali. E lá na frente, golaços, né? Conseguiu fazer belos gols. Primeiro com a boa jogada do Navarro, deixou o Felipe só empurrar, né, para as redes. E depois o Alexandre fez um golaço, um chute forte ali no ângulo. E esse terceiro aí realmente, como você falou, né? Resumiu o que foi essa manhã aqui na Independência. Um golaço do Magno no nível desse evento realmente, né? Um toque por cima ali do goleiro que ficou só olhando a bola passar ali por cima.
O time do Éder também no terceiro tentou muito, né? Até que conseguiu reagir bem no segundo tempo. Teve algumas chances, enfim, lutou, né? Se divertiu, né? Acima de tudo. Vai pra foto agora da festa também. Essa era a grande proposta. Diversão, confraternização, amizade, um clima realmente familiar aqui na Arena Independência e um clima de sonho, né? De realização de sonhos por parte dos sócios que aderiram ao programa Galo na Veia, que aderiram ao Galo Fã e a esse evento do Soccer Galo na manhã deste sábado aqui no Independência. Sem dúvida alguma, esses jogadores vão guardar para sempre na memória essa foto, mas principalmente, não só a foto, né? A lembrança que sempre vai vir à cabeça de um toque na bola que tenha sido durante a partida, mas o cara tocou na bola com a camisa alvinegra na Arena Independência, um palco aí de grandes jogos, grandes vitórias do Atlético. Nesse exato momento aí, ó, todos aí reunidos para a foto, e no gesto, né, que simboliza, que representa o Reinaldo, nosso eterno rei. Rei, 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 Reinaldo é nosso rei, sempre merece a saudação. E eu tô lembrando que agora, cara, inclusive, o evento que a gente promoveu recentemente, o TV Galo cobriu, que foi as lendas do futsal, né? E a gente fez uma homenagem ao Miltinho, treinador. E o Miltinho, ano passado, eu tive a oportunidade de entrevistá-lo pra ocasião dos 20 anos da conquista do Mundial. E o Miltinho deu uma declaração forte, dizendo que o atleticano tem memória. Que muitos torcedores não têm memória, mas que o atleticano tem memória. E a gente mostra isso hoje, reverenciando ídolos como Reinaldo, como Éder Aleixo, dando a importância que eles merecem à história do clube. É isso, né? Como eu tinha falado, o atleticano tem memória, né? Nunca esquece os seus ídolos, quem deu alegria a esses clubes, né? E foi muito legal também a participação do Reinaldo, né? Até fazendo gol, né? O cara não pode espirra e faz um gol, Felipe. E o Éder também muito bem ali no comando técnico, levando a sério também, mas acima de tudo foi legal, né, para eles se divertirem. E claro também, né, os sócios do Atlético, né, pessoal que apoia também o clube, tendo essa oportunidade de participar dessa festa, né? E legal que vai estar tudo documentado, né? Tudo registrado em vídeo, em fotos. Então eles vão poder contar essa história e mostrar, né? Pô, Magno vai falar, eu fiz um golaço na Independência. De cobertura, vai falar pros amigos dele, vai ter gente que não vai acreditar, a gente sabe que é assim, mas ele vai chegar, não, então olha lá na TV Galo, tá tudo registrado. Então, realmente, né, uma oportunidade muito legal que o Galo Fã, que o Atlético deu, né, a esses torcedores, um evento muito legal aqui na Independência. A Kika Branco tá lá embaixo no gramado, tá com o trio de arbitragem, Kika. Pegar uma palavrinha dos árbitros da partida? É isso aqui, ó, vou chamar eles aqui para participar com a gente, vem cá, Vinícius, Denilson. Olha, essa turma que não está acostumada a falar para a imprensa, mas como hoje é um dia especial, um dia festivo, promovido aqui pela Galo Fã, pela Soccer Galo, pelo BMG, pelo Atlético, eu queria que você falasse como é que foi esse jogo, como é que é participar desse movimento. Uma experiência muito legal para a gente, né? Arbitragem aí. Não tem oportunidade de falar, até quando vai falar dá uma gaguejada, né? Mas assim, usar a GoPro foi muito legal porque é uma experiência diferente. Então vocês vão poder olhar a visão do árbitro no jogo, né? Então, peraí, que ele já revelou. Ah. Ele jogou com a GoPro. Onde que ela tava? Tava aqui no peito. Tava acoplada aqui no peito. Registrando momentos e imagens exclusivas que só ele tem e que vai ser disponibilizado para todo mundo poder acompanhar o jogo de um ângulo diferente. Como é que foi essa experiência? É muito legal, né? É a primeira vez que eu pude trabalhar com uma câmera assim. Vamos ver, né? Depois se vai ficar a imagem, acho que vai ficar muito legal. E graças a Deus, sem polêmicas de arbitragem, tudo correu tranquilo. Como é que é participar dessa festa, desse movimento? Ah, pra mim é sempre um prazer, né? Sempre prazeroso. É abrilhantar um pouquinho mais, né? Que aquilo que já tá bem brilhante. E trazer aqui um pouquinho da experiência, igual o Vinícius falou, a imagem do árbitro, né? Que todo mundo só vê a imagem do jogo. Aí vocês vão poder ver um pouquinho a imagem do árbitro aí, mais precisa, né? A imagem mais precisa. Tá certo, show de bola. Pelo que você viu aqui, galera se esforçando na raça, se divertindo também. O que você achou desse jogo? Foi muito bom, eles puderam sentir na pele o que o pessoal profissional sente, né? Eles falaram com a gente ali, ó, como que é difícil fazer a linha de impedimento. Aí eles sentiram um pouquinho na pele como que é correr aqui no campo oficial, né? Não é fácil. E reconhecendo também o trabalho importante da arbitragem, que também tem que ter preparo físico e tudo. Em tempo todo. Eles sentiram hoje, ó, obrigada, sem polêmicas aqui. Já tem mais gente aí pra falar com a gente? Chega mais, pera aí, Felipe, segura um pouquinho. Vem prioridade cá. É sua, Kika. Olá, tudo bem? Autor do gol?
autor do gol. Quem que fez o primeiro gol? Eu. Fez o segundo. Segundo gol do jogo, primeiro gol dos dois. Alexandre? É. Gol no ângulo ali? No ângulo, é. Aprendi com o Éder Aleixo, vendo os vídeos dele, vendo os vídeos do Reinaldo. Muito bom essa oportunidade de aproximar a torcida, né, do clube. A torcida é o patrimônio principal do Atlético, tem que valorizar cada vez mais. E foi maravilhoso, sair com gol, não tem nada melhor. Éder, seu time perdeu, mas você que deu o exemplo. O cara falou que fez gol porque aprendeu com você, só que ele estava no outro time hoje. Infelizmente para o Éder, mas felizmente para o Alexandre, que jogou muito no time do Reinaldo. E o Magno, que fez o terceiro gol, que selou a vitória do time do Rei. Nesse caso eu me inspirei no Rei, né? Acho que poucos ali conseguiria fazer o gol que eu fiz e a maioria, igual eu, pipocaria também, mas consegui ter tranquilidade de ver a, né, colocação do goleiro e bater de cobertura. É, né, uma sensação indescritível, é emocionante. E quis Deus me presentear com esse momento. O Alexandre é meu primo, nós somos irmãos de coração, melhores amigos. E estávamos há 7 anos sem nos ver, e reencontramos hoje. E assim, nada melhor do que... Presente foi de perfeito, Deus. Inesperado. E nem no maior otimismo nosso a gente imaginava fazer o que a gente fez hoje. Então, que foi proporcionado pela Galo Fã, pelo Atlético, BMG, todo mundo aí fazendo momentos inesquecíveis aqui. Última perguntinha. Fez o gol, correu, comemorou para a torcida, eu vi a galera ali vibrando, a galera com bandeira e tudo. Quem estava na arquibancada? A Cláudia, minha esposa, o Marcos Vinícius, meu sobrinho, os pais do Alexandre, meus tios, José Celso, Sambruzina. Então, foi tudo em homenagem à família. E a nossa inspiração vem deles. Tá certo, obrigada. Essa é a essência, família atleticana presente aqui no Independência para acompanhar o show dos craques aqui, ó. Deram show. Curte! Ô Kika, só golaço desses dois aí mesmo, viu? Essa amizade aí tem entrosamento realmente, porque os dois fizeram 2 gols de placa aqui na Arena Independência, valorizaram demais esse evento bacana promovido, Galo Fã, meu BMG, meu Galo BMG. E o Soccer Galo brilhou realmente na manhã deste sábado aqui, com jogadores que realizaram esse sonho de jogar, né, de desfilar o talento aqui na Arena Independência. Sem dúvida alguma, um momento especial para eles, um momento especial para todos que estiveram aqui na Arena Independência. Golaços aí do Magno e do Alexandre, né, cara? Golaços, né, honrando os treinadores, né, que ali na pré-eleição falou para se divertir, mas certamente queriam ver isso, né. Belos gols, né, plásticos, e no caso do time do Rei, ajudou, né, a chegar à vitória. O Alexandre conseguiu correr muito bem ali também, né, pela direita, jogando como lateral, mas como atacante também, né, não tem muita posição, mas ele mais fininho, né, conseguiu correr mais. O Magno ficou mais fixo ali na esquerda, conseguiu fazer um belo gol, né, no final. Imagino que ele vai mandar desse vídeo aí pra família, pros amigos, vai fazer um quadro com esse vídeo, fazer uma TV só pra ficar mostrando aquele vídeo ali com aquele golaço. Tá tudo disponível, sendo disponibilizado pros torcedores, pra quem participou, pros sócios Galo na Veia que participaram desse evento aqui hoje, no Galo Fã, do Soccer Galo, nas redes sociais do Atlético, na TV Galo, tudo tá lá, hein, galera. Pode acessar, que tá disponível pra vocês assistirem novamente esse evento maravilhoso que tivemos aqui nesse sábado. E a Kika Branco tem um convidado lá no gramado para poder falar com a gente, Kika. É isso, Felipe. Eu estou aqui com o Rodrigo Jamal, CEO da Galo Fã, um dos responsáveis por essa experiência maravilhosa, fantástica que aconteceu no Independência hoje. Rodrigo, seu sentimento depois de ver esse negócio acontecer? Gratidão. Primeiro, Kika, obrigado. Queria, antes de falar sobre a emoção da gente, agradecer ao clube, ao Atlético Mineiro, a toda a diretoria que acreditou e acredita na nossa plataforma de experiência, que foi um dia como hoje. É uma oportunidade de aproximar o torcedor, viver uma emoção diferente, que ele pode trazer a família dele, que ele se aproxima da marca. E é emocionante, né? Você vê que a galera volta a ter 15 anos de idade. É muito emocionante ver eles entrando com os filhos em campo. Então, assim, é uma satisfação grande. Assim, estou muito feliz. Uma experiência idêntica à experiência dos jogadores no dia a dia também. Todo o processo idêntico para fazer com que eles se sintam realmente jogadores profissionais.
Olha, eu tenho uma grande satisfação de ser um dos profissionais no Brasil que mais realizou esse tipo de evento, né? E realmente, ele viveu o dia de ser um astro, um jogador do Atlético. É, eles voltam a ser criança, ver o rosto deles entrando no vestiário, ver o uniforme com o nome deles, assim, é magnífico. Então, eu digo que eu sou um sortudo, né? Porque eu trabalho, produzo felicidade na vida. Então, eu sou um cara abençoado, assim. Queria agradecer muito ao clube, aos torcedores que acreditaram na ideia e vieram aqui. Agora vamos ver 2020. 2020 tem mais. Pois é, isso que eu tô querendo saber. Já tá programada aí nova experiência como essa? Como é que o torcedor faz se ele quiser participar? Então, a gente agora acabando o ano, a gente tá sentando de novo com a diretoria. Com certeza vão ter novos eventos como o Soccer Galo. E vão, além do Soccer Galo, vão ter outros eventos. Outras experiências que o torcedor vai poder acompanhar e ter a oportunidade de vivenciar tanto camp como a parte de poker, de experiência, de viagem, jantares exclusivos. Então a gente também tem uma plataforma que quer viajar para atingir o torcedor que não mora tanto em Belo Horizonte, que mora fora do país. Então, eu diria que a GaloFan vai crescer bastante ao longo do próximo ano. Então não é uma plataforma só para quem quer jogar bola. De repente a pessoa que não curte muito jogar uma peladinha tem outras opções também para se envolver com o clube. Com certeza, vão ter várias. O cardápio vai ser bem variado assim para quem não joga, mas para quem curte outros tipos de esporte. E a gente vai ter essa oportunidade de um leque, tanto para criança como para o adulto, como também para a galera da melhor idade. A nossa ideia é atingir a torcida 360 graus, assim. Uma massa do Atlético que tem todo mundo, né? Que é para todos. Para todos. Agora eu vou aproveitar que eu tô ao vivo aqui e vou dar uma cutucada. E o Soccer Galo aqui para mulheres, vamos ter também? Olha, a gente fez um teste até, tinha um horário que era para vocês. Agora eu vou convocar todas as mulheres aí que estão assistindo, vocês têm que se reunir para jogar o próximo. Eu já aceitei a convocação, o primeiro que tiver eu vou jogar e vou trabalhar junto com ele para que essa pelada feminina aconteça aí o mais breve possível. Legal. Rodrigo, obrigada. Obrigada pelo evento, pela essa experiência. Eu vi que os jogadores saíram daqui muito felizes, família também, criança, como você falou, não é só para quem está jogando, para quem está na arquibancada também. Kika, eu que te agradeço, obrigado pela oportunidade de estar aqui com vocês e pra gente que está muito tempo nesse movimento de experiência, cada dia que eu trabalho, que a gente se dedica à minha equipe, dá um beijo em cada um da minha equipe também que trabalhou ao longo de 3 meses para realizar esse sonho aqui, eles são fantásticos e assim, muito obrigado pela oportunidade e a gente vai se ver várias vezes, viu? Com certeza. Depois você vai me ver em campo, já está prometido aqui, não vai ter como fugir. Não dá vontade, Felipe, Caio, de participar também? Vamos ficar ligado, hein, que a próxima ele vai ter que colocar a gente também para jogar, hein? Valeu! Acho justo, viu, Kika? Acho justo que a TV Galo também participe desse evento maravilhoso, fantástico que a gente teve aqui hoje. O Rodrigo, com certeza, tem que estar muito orgulhoso mesmo, porque a gente teve uma festa maravilhosa, um evento com um clima de família, um clima de torcedor, de amizade, de respeito dentro de campo e, sem dúvida alguma, a plataforma GaloFan proporcionando aí uma experiência, né? Uma produção de felicidade, como bem destacou o Rodrigo. A gente, no rosto de cada jogador, tinham crianças novamente jogando bola com seus amigos. Sim, dá os parabéns, né, para o GaloFan pelo evento, pela organização, né? E ter dado essa oportunidade, né? Deu vontade de entrar lá para jogar o tempo inteiro, mas o pessoal fez um papel legal, né? Belos gols, vai ter muita coisa legal para mostrar aí, né? Na TV Galo, vários gols bonitos que aconteceram. E enfim, a confraternização, né? Um presente de fim de ano para essa galera aí, foi bem legal. Parabéns ao GaloFan. E 2020 já fica aí o convite para o torcedor, hein? Fique ligado, GaloFan, Soccer Galo, outros eventos também que vamos ter ao longo da temporada 2020, certeza de que a massa atleticana estará cada vez mais junto do time, do clube, participando do dia a dia do Atlético, tornando o Atlético mais forte dentro de campo, fora de campo, nas redes sociais, convidando o torcedor para se inscrever no canal da TV Galo no YouTube, seguir o Atlético nas redes sociais, no Facebook, no Twitter, no Instagram também, para deixar o Galo cada vez mais forte. Agradecemos aqui a presença de todos.
Caio ao meu lado, Kika também na reportagem no gramado, um trabalho muito legal de todos nós para esse evento muito legal. Caio, obrigado pela participação. Valeu, Felipe, agradecer a você, a Kika, todo o pessoal aqui, desejar um feliz ano novo, né? Foi um bom final de ano aí pro torcedor atleticano. Não sei se a gente vai voltar a se encontrar, pelo menos nas lives, né? Mas continuar atento, né, na TV Galo, nas redes sociais do clube, que ainda tem muita coisa que vai ser produzida, né, para esse final de ano. O torcedor continuar ligado, valorizando, né, o conteúdo produzido pelo clube. Obrigado, massa atleticana, pela companhia de hoje nessa transmissão da live aqui do Soccer Galo, diretamente da Arena Independência. Obrigado por toda a parceria ao longo de 2019, curtindo nossas postagens nas redes sociais, acompanhando a TV Galo, prestigiando as nossas lives, e que em 2020 a gente volte ainda mais forte, estando cada vez mais junto do torcedor da massa atleticana, porque é você, atleticano, que faz a diferença no clube. Feliz 2020 e até a próxima!